Opa, apareceu. Pode iniciar, né? Olá pessoal, boa noite. Muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou Talvanius Moura e a gente está começando mais uma live do nosso curso de iniciação à pintura a óleo sobre tela e ao realismo. Sejam todos bem-vindos. Hoje a gente vai dar continuidade ao trabalho que a gente já começou em duas lives passadas e mais uma aula. A gente fez uma aula, daqui a pouquinho eu vou explicar para vocês. A gente vai só esperar um pouquinho aí, ver se entra mais alguém. E está aqui do meu lado, está aqui na técnica, o meu sócio Marcelo. Boa noite, Marcelo. Boa noite a todos. Quiserem fazer perguntas, é só colocar aqui no chat, dizer de onde está falando e boa noite a todos. Já tem alguém aí no chat? Quem vai, for chegando aí, vai se identificando, vai dando seu boa noite, vai falando de onde está falando, vai dizendo de onde está falando, e se quiser já fazer alguma pergunta antes da gente já começar, né, propriamente, pode falar. Tem algum comentário aí já, Marcelo? Temos sim o Ernesto Simões. Vou tentar ficar acordado para assistir toda a aula, mas não prometo, uma vez que neste momento já vai dar 11 horas da noite. Opa, boa noite, Ernesto. Rapaz, é uma pena, Ernesto, assim, a questão do fuso horário, né? O Ernesto tá na Europa e aí o fuso horário é maior. Lá já são 11 horas da noite, né? Mas a gente depois vai ver umas lives, talvez em outro dia também, para também prestigiar o pessoal que é de outro país. A gente já teve gente aqui de Portugal também que já falou sobre isso, que adorava as lives, mas que não assistia toda por conta do fuso horário, né? Mas a gente entende, e o Ernesto é bem bem empolgado, bem interessado com a pintura. Eu vi os trabalhos dele, parabéns, Ernesto. E vamos em frente, né? Qualquer dúvida pode mandar. Tem mais Tem alguém aí? mais uma pergunta do Ernesto. Ele diz: preciso aprender a pintar árvore. Conteúdo deste vídeo e que, apesar de parecer fácil, tem suas nuances e truques para uma boa pintura. Tá certo, Ernesto. Pintura de árvore, na verdade é assim, né? Que eu sempre falei, sempre falo no curso. Não há diferença em se pintar uma árvore ou se pintar uma panela, um rosto, né? São apenas técnicas onde você tem que partir para a questão da observação, dos fundamentos da pintura. Então, marcar bem a árvore, perceber bem a diferença entre claro e escuro e as cores, né? E quando você for fazer a árvore, você esquecer que está fazendo uma árvore e você perceber esses três elementos, principalmente o claro e o escuro e os valores cromáticos, as cores, né? A Rafaela Santiago disse que está na live. Boa noite, Rafaela. Marilza Zaratim. Talvanes, boa noite. Falo de Andradas, Minas Gerais. Andradas. Isso é verdade. Nunca entrei numa aula tão fácil e já fui aceita no Zap. Que bom, que bom. Que bom. Marilza, é? Isso, Marilza. Que bom, Marilza. Seja bem-vinda, tá? A gente já vai começar aqui, porque a gente tem muita coisa para fazer hoje, mas vocês podem ir falando. Tem mais. Odair Rodrigues, boa noite, sou daqui de Paraná. Odair do Paraná, boa noite ao Paraná, boa noite ao Odair. Eliana Cavalcante, Helena boa noite. Cavalcante, é do Ceará, da cidade de Morada Nova. Marilsa mandou mais uma pergunta aqui.
Achei que era trote, kkkk. Pois não precisei postar documento nenhum. Super prático. Estou amando os vídeos e agora na live. Deus abençoe. Deus abençoe a todos nós. Então vamos começar, né, gente? Vamos começar. Quem, aí eu vou pedir só uma coisinha para vocês, gente. Quem vai entrando aí, vai deixando o like, tá? Deixa o like, porque assim, é muito trabalhoso a gente fazer uma live dessa. Vocês não imaginam, a gente desde manhã que a gente está preparando tudo, né? Aliás, a gente prepara durante toda a semana. E aí, a forma de retribuição que a gente pede para quem está assistindo é deixar o like, né? Deixar o like, compartilhar, né? Nas suas redes de amigos, de pessoas que pintam, nos grupos e, né, quem não é inscrito no canal, se inscrever. Mas vamos lá, vamos para trabalhar na pintura. Vamos falar sobre a pintura. Bom, hoje a gente pode deixar na tela aí do... na tela mesmo, né? Hoje a gente vai trabalhar o pimentão, tá? O pimentão a gente vai trabalhar com as cores vermelhas, né? A gente vai trabalhar os vermelhos, entender o processo de trabalhar os vermelhos, tá? Na aula passada, a gente fez a panela, fizemos aqui a parte da panela. Ela não ficou pronta e aí eu fiz um vídeo, eu gravei um vídeo, postei no canal para que vocês vissem, o restante do processo da panela, para a gente não voltar para essa aula de hoje ainda com o mesmo trabalho da panela. E aí ficou para vocês observarem, assistirem e fazer. Eu queria saber se algum de vocês está fazendo em casa, está produzindo, já marcou a tela, já tentou. Quem quiser tentar, quem puder tentar e fazer, tenta e me marca, tá certo? Manda para mim, se você colocar nas suas redes sociais, me marca, se não, manda para mim, que aí a gente pode ir dando uma contribuição. Bom, mas vamos lá. Põe aí na paleta aí, Marcelo, por gentileza. Olha só, eu estou aqui com minha referência, uma referência impressa, tá? Eu sempre sugiro que as pessoas que vão pintar utilizem as referências impressas em papel fotográfico, tá? Para você ver melhor a qualidade da impressão. Daqui a pouquinho o Marcelo lê mais algumas perguntas aí do chat, mas eu vou explicando aqui algumas coisas. Bom, antes da gente começar uma pintura, né? Antes da gente começar uma pintura, um processo desse, a primeira coisa que a gente deve fazer, uma das primeiras coisas, não a primeira, mas uma das primeiras, é observar um mapeamento das cores, tá, gente? Então, assim, a gente fazer, pode ser a olho mesmo, a gente olhar quais são as variações tonais e cromáticas que a gente tem. Quando eu falo em variação tonal, eu falo em claro e escuro, tá? A gente tem, por exemplo, aqui um tom bem claro, né? Bem alaranjado. A gente tem aqui um mais suave aqui, mais avermelhado. A gente tem outros aqui, ó, tem um aqui bem forte, outros aqui que já são diferentes. E isso você vai desenvolvendo com o olhar, né, com o passar do tempo. Aqui a gente tem um bem avermelhado, ó, né, outros tons que se repetem por aqui. Nós temos aqui um preto cromático também, tá? Ele é bem violáceo, tá? E aí a gente vai, depois que a gente mapear essas cores, a gente vai produzi-las, tá? Não é necessário que você produza exatamente igual, a cor ficar perfeita, não. O mais importante, além de tudo, é você fazer a variação cromática. O que é a variação cromática? O claro e escuro. Então, não deixar esse tom aqui de claro, imagine que isso aqui fosse preto e branco. Tá dando para ver bem, será aí? Acredito que sim, né? Se esse clarinho aqui fosse preto e branco, aliás, se toda a pintura, desculpem, fosse preto e branco, e vocês vissem esse cinza, que seria um cinza, o quão ele seria mais claro do que esse e do que esse, né? E do que esse aqui. Essa diferença, essa variação de claro e escuro, tá certo? Isso era uma coisa que a gente só estudaria se fosse num curso mais longo, né? É algo que a gente pudesse estender durante muitas aulas. Mas vamos lá. Tem alguma pergunta aí? Tem alguma?
Rafaela Santiago, dando boa noite. Boa noite. Cláudia Freitas, oi, boa noite. Comecei hoje a ver a aula. Falo de Fortaleza. Olá, Cláudia, boa noite. Seja bem-vinda. Essa é a quarta aula, é a terceira live, mas a quarta aula. E você pode acompanhar as outras lives. Não sei se você já viu, mas se você não tiver visto ainda, você pode ver depois as outras lives com calma. Ver o material. A gente tem um grupo no WhatsApp onde a gente deixa os links para você baixar as referências, baixar a lista de material, tá? Então, o Marcelo vai fixar depois aí o link para quem quiser entrar no grupo do WhatsApp e passar a receber o material, a receber as notícias e tal. Mas vamos começar, tá certo, gente? O Marcelo também vai lendo aí, mas eu vou começar porque hoje eu quero concluir esse pimentão e não quero que a gente demore muito, né? Que fique cansativo, tá? Então eu vou pegar aqui o meu vermelho, tá? Lembrando, gente, que a gente usa uma paleta reduzida, tá? Eu escuto por aí as pessoas chamarem essa paleta de paleta limitada. Isso me ofende um pouco, né? Por quê? Porque essa paleta não é nada limitada. Ela é reduzida, ela é uma paleta simples, mas ela não é limitada, muito pelo contrário, ela faz com que você expanda o seu conhecimento, né? Limitado é você pegar apenas tintas prontas, né, e colocar e fazer sua pintura com tintas prontas. Vou pegar aqui o amarelo, tá? Antes, porém, de eu fazer aqui a mistura, essas misturas hoje vão ser rápidas porque eu vejo aqui que a gente tem umas cinco ou seis variações tonais aqui, né? Cromáticas, aliás. Tem uma aqui, tem outra mais aqui, tem uma mais escura, uma outra por aqui que é mais fria e temos o preto cromático, né? Então, eu acredito que umas cinco ou seis cores a gente faz. Mas antes de eu fazer isso aí, eu vou só recapitular com vocês o que a gente viu na aula passada sobre cores, sobre teoria da cor. É uma recapitulação rápida. Põe aí para mim, Marcelo. Olha, você está vendo aí na tela as cores primárias, tá? Isso a gente aprendeu na escola, pelo menos é uma coisa bem básica, né? Eu acredito que todo mundo tenha visto, mas se não tiver visto, as cores primárias são aquelas cores que não são feitas de outras cores. Elas são primárias, elas são as primeiras cores, tá? E nós vamos trabalhar sempre com ela. Toda a construção da paleta é a partir das cores primárias, da mistura delas. Misturando elas entre duas, né? Duas delas, a gente vai ter as secundárias. Secundárias justamente porque são duas cores, né? Para fazer uma outra cor. No caso do azul com amarelo, a gente tem o verde, a secundária verde. No caso do vermelho com amarelo, a gente tem a secundária laranja. E no caso do azul com vermelho, a gente vai ter o violeta, certo? E aí vem um outro conceito, que é o conceito da complementar, né? O que seria complementar? Seria quando você pega uma dessas cores, ou primária ou secundária, e aí você completa com a outra primária ou com as outras duas primárias que estão faltando. Hoje, por exemplo, nós vamos trabalhar o vermelho, né? E o vermelho, ele é primário. Então, a gente precisa, em todas as cores, ter todas as três cores da paleta. Então, se o pimentão é vermelho, a gente também vai ter aí o amarelo e o azul. O amarelo e azul é verde. Então, a complementar do vermelho é a secundária verde. É sempre assim. A complementar de uma primária é uma secundária. E a complementar de uma secundária é uma primária. Quando a gente for fazer o talinho do pimentão, que é verde, o que a gente vai usar como complementar? O vermelho. A gente vai pôr um pouco de vermelho no verde. Certo? Então, pode voltar aqui para a paleta aqui, Marcelo, por gentileza. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser um verde. Eu vou fazer um verde claro, tá?
um verde mais amarelado. Tem perguntas aí, Marcelo? Se tiver perguntas, se tiver comentários, vai lendo aí para mim, por gentileza. A Vera Lúcia, boa noite, tudo bom? Boa noite, Vera. Estava ansiosa por essa continuidade dessa pintura. Já estou treinando com sua técnica. Muito obrigado, de São Paulo. Por enquanto, moro aqui. Tá certo, Vera. Seja bem-vinda. A Irene Souza, boa noite, estou aqui. Irene. Boa noite, Irene. João Bosco, boa noite, Talvantes. Estou em São Paulo e acompanho o seu trabalho. Tenho aprendido muito com você. Sou iniciante ainda. Parabéns pelo seu trabalho. Obrigado, João. Obrigado. Obrigado a todos que estão na live. A Maria Maísa, parabéns, Talvantes. Boa noite, Maísa. Maria Maísa. Marilza, imagem e som, ok? Ah, legal. A gente nem perguntou o pessoal como é que estava a imagem e som, mas aí já recebeu o feedback. A Rafaela, primeira vez assistindo a live, estou adorando. Valeu, Rafaela. Obrigado. Seja bem-vinda. Ó, pronto. Eu fiz aqui um verde, tá? Esse verde, ele poderia ficar mais frio se eu colocasse mais azul ou mais quente se eu colocasse mais amarelo. Isso vai depender da referência que eu tenho aqui. Na verdade, essa referência que a gente tem aqui, ela chega a ser quase alaranjada, né? Eu poderia, inclusive, ter começado de um laranja, tá? Feito um laranja e acrescentado azul, que é complementar. Mas como a gente está trabalhando com vermelhos, a gente vai com esse vermelho aqui. Bom, A Cláudia está perguntando qual é esse amarelo. É bom você falar as cores novamente. Ah, sim, as cores. Para quem começou agora, eu estou usando o seguinte, Cláudia. Eu estou usando o amarelo de cádmio, o vermelho eu estou usando o carmim, e o azul ultramar e o branco de titânio. Tá? Vou pôr um pouco mais de amarelo aqui. Eu estou usando tintas da Acrylex. Foi uma escolha a gente fazer com Acrylex, por conta que é uma tinta mais barata, né? E há um certo preconceito com as tintas baratas, né? Claro, elas têm suas limitações, mas dá para você fazer qualquer obra com qualquer tinta. Vamos lá. Vou pegar aqui um pouco do verde, ó. Veja que eu estou pegando pouco verde, tá? Ele é só complementar, sendo que eu sei que o vermelho ele tem um poder, o carmim, ele tem um poder de cobertura absurdo, né? O poder de cobertura dele é muito forte. Deixa eu só ajeitar aqui minha cadeira aqui para ficar de frente. Qual é a intenção, gente, da gente colocar complementar, tá? Primeiro a gente chegar numa cor mais real, né? Essa é uma das intenções. E para isso, o que vai acontecer com isso é que a gente vai dessaturar as cores. O que é dessaturar? É deixar ela menos viva, menos vibrante, tá? Que é uma coisa que acontece muito com iniciante. Eu peguei um pouco mais de verde. O que acontece muito com iniciante é justamente isso. Ele faz a pintura usando sempre cores prontas dos tubos. E essas cores prontas, elas têm muita saturação, elas são muito carregadas, né, de cores. Então elas ficam muito fortes. E aí a sua pintura acaba não ficando muito boa, né, em termos de cor. Então você misturar as cores, fazer sua própria paleta, você vai estar criando uma harmonia cromática, porque você vai estar harmonizando. Deixa eu só verificar aqui na minha referência. Agora eu vou colocar um pouquinho de branco, tá? Esse pimentão todo ele é muito vivo, né? E mesmo eu dessaturando um pouco, eu vou colocar um pouquinho de branco. Eu dessaturando um pouco, ele ainda fica muito, muito forte, tá? Uma diferença que vocês vão notar aí, gente, é o seguinte. A referência que a gente mostra na hora da pintura, ela fica um pouco diferente por conta de variação das câmeras que a gente usa, certo? As câmeras acabam compensando um pouco as cores e tal, e aí as cores não ficam
tão reais, digamos assim, né? Tão aproximadas. É tanto que na aula que eu gravei, eu coloquei uma fotografia do final, né? No final da aula, eu coloquei uma fotografia justamente para que você pudesse ver melhor as cores, como é que ficaram, né? As cores da panela. Eu estou achando essa cor ainda um pouco fria. Eu vou colocar um pouquinho mais de amarelo, tá? Seria, por exemplo, como se eu tivesse feito esse verde um pouco mais claro, com um pouco mais de amarelo, né? Esse verde parece muito verde inglês, né, que a gente compra dos tubos e tal. Lembra muito verde inglês. Por isso que a gente não tem que comprar muita cor, né? Porque você quer um verde parecido com verde inglês, você faz uma mistura de cádmio, de amarelo de cádmio com azul ultramar, e você chega ao verde inglês, e você vai chegar a outros verdes, né? Vai depender só da quantidade. Eu acho que já ficou legal, eu vou pôr aqui, pode ser aqui, né, Marcelo? Pode sim. Dá pra ver legal. Tem mais aí algum comentário? Tem sim. Eu vou só tomar uma água enquanto você... A Simone, boa noite, pena que estou trabalhando. Boa noite, Simone. Mas depois você acompanha, né? Você pode assistir a live e fazer o trabalho. Se você tiver a fim de fazer o trabalho, pode fazer com calma. A live vai ficar no ar, assim como todas as... como todos os vídeos referentes a esse curso. A Tereza Cristina deu um boa noite. Boa noite, Tereza. E a Simone colocou que ia assistir depois. Legal, legal. Bom, eu já fiz aqui um tom. Eu gosto sempre de começar com os tons médios, tá? Nem começar com os escuros, nem com os claros, com os médios. Agora eu vou partir aqui para os claros. Eu sempre faço assim, começo com o médio, depois eu faço os tons claros, depois eu faço tons escuros. Vou pegar aqui o meu vermelho de novo. Agora esse tom, eu já sei que ele vai ser mais amarelado, ele vai ser mais vivo, né? São tons que vão ficar intermediários. Então eu já vou pegar aqui o meu amarelo, vou fazer o meu verde mais claro, clarear bem mais o meu verde. Deixar ele bem amarelado. Eu peço desculpa a vocês, gente, por alguns barulhos que vocês ouvirem. Eu moro perto de uma avenida aqui movimentada. Tá? Que o ateliê é perto de uma avenida movimentada e acaba que às vezes passam os carros, umas motos barulhentas, e a gente ainda não teve condição de deixar o estúdio completamente abafado de som e tal, né? A prova de barulho. Mas acredito que não atrapalhe o nosso áudio. Quando tiver mais perguntas, Marcelo, pode... Certo. A Simone, mais uma vez, agradeço a sua boa vontade de passar o seu conhecimento. Valeu, Simone, obrigado. A Tereza Cristina, não é o momento, mas quando for oportuno, fale sobre cores transparentes. Tá certo. Mas eu posso falar, eu vou falar por alto, né? A gente pode conversar depois. Uma das vantagens, né? Uma das características, digamos assim, da tinta a óleo é a transparência, gente, né? Porque você pode trabalhar camada sobre camada. O que você não vai fazer, por exemplo, com o acrílico. Uma das diferenças do acrílico para o óleo é justamente a camada sobre camada. Só verificar aqui na minha referência, eu puxo aqui por conta da luz. Eu vou precisar um pouco mais de amarelo, então eu vou pôr já o amarelo
direto aqui no vermelho. Olha só, gente, eu continuo já sobre as transparências. Eu tenho sempre, quando eu vou fazer a cor, tá? Isso aqui é das coisas que tem que ficar para vocês nesse curso. Quando eu vou fazer a cor, eu tenho sempre que ter a cor base, né? Eu estou trabalhando com a base, que é o vermelho. Então, todo o meu pensamento de construção da cor, ela parte do vermelho, tá? Então, quando eu penso que eu vou colocar mais amarelo aqui, na verdade, eu estava pensando no amarelo aqui, tá? Porque o amarelo ele está aqui, certo? Seria como eu fazer um verde mais amarelado ainda no início e ter colocado aqui. Só que para não fazer tudo de novo, eu já ponho aqui, certo? Mas é sempre pensando nisso. Não é aleatório, você não chega colocando, coloca vermelho, coloca azul, coloca verde, aliás, coloca amarelo, coloca branco, né? Você vai pondo as cores de acordo com um pensamento sobre sobre os valores cromáticos, né? Sobre a teoria da cor. Mais um pouquinho de amarelo. Então você vê que é basicamente, eu poderia ter começado, como eu falei, de um laranja, né? De um laranja. Se eu fizesse um laranja, o que, que ia acontecer, né? Teoria da cor. Se eu fizesse um laranja, como eu iria complementar? Quem é que me responde aí? Se eu tivesse feito aqui, ao invés de colocar do vermelho, começado fazendo um laranja, qual cor eu colocaria para complementar? Vamos ver aí quem aqui que já sabe e vai me dizer. Não acredito que ninguém vai me responder. Pode responder, gente. Se errar, não tem problema. Vou pôr um pouquinho de branco, ó. Tô esperando a resposta, hein? A Vera Lúcia respondeu azul. É isso aí, Vera Lúcia. Muito bem. É isso aí. Entendido o processo, né? A complementar do laranja é o azul. A Marilsa também respondeu azul. Muito bem, muito bem. A Hilda Pedroso disse aqui, maravilha, caí aqui por acaso, adoro pintura. Muito bem, Hilda, pois se caiu, fica aí, tá? E se você não sabe como é que tá a coisa aqui, a gente está fazendo um curso de iniciação à pintura a óleo sobre tela e ao realismo. E essa é a quarta aula, é a terceira live, a quarta aula do nosso curso. Marcelo já fixou aí, Marcelo, o link para o pessoal entrar no grupo do WhatsApp. Vou colocar agora o link. Pronto. Porque lá no grupo do WhatsApp, gente, a gente disponibiliza a gente disponibiliza a referência para você imprimir, tá? A referência também com a gradezinha, né? Já o desenho pronto para você passar para a tela, além da lista de material que a gente está utilizando. Vou pegar um pouco mais de amarelo. Agora, nós vamos fazer esse tom aqui bem claro. Esse tom aqui bem claro, ó. Deixa eu ver se eu mostro aqui para vocês, né? O clarinho. Então, nesse clarinho, eu vou utilizar muito amarelo e branco também. Mas como eu estou usando como base o vermelho, eu vou continuar com o vermelho. Tá? E eu vou puxar mais um pouco de amarelo. Eu estava falando, alguém perguntou, eu não lembro, desculpa, né? É muita coisa para pensar aqui, eu não lembro qual foi o nome da pessoa, mas eu estava falando sobre as transparências. Então as tintas, elas têm uma característica de serem transparentes, semi-transparentes e opacas, tá? Algumas tintas são semi-transparentes, outras são totalmente são bem transparentes e outras são opacas. E isso são características que você tem que saber, mas isso depois, a gente vai entender depois, para poder trabalhar na pintura, né? Para poder trabalhar com a pintura e ela ficar e você aproveitar essa
essa qualidade dela, né? essa qualidade da tinta, se ela é mais transparente, se ela é mais opaca. Por exemplo, quando você vai pintar e você quer colocar uma transparência, tá? E essa transparência vai fazer toda a diferença, porque você vai fazer um filtro de cor, né? Que a gente chama de veladura. Mas isso é um conceito, isso é uma técnica. A gente não vai fazer isso agora aqui, porque ela é uma coisa mais avançada. E não adianta. Ó, eu fiz aqui um vermelho bem alaranjado, né? Parecido com esse. E agora eu vou utilizar o branco, um pouco mais de branco, para ir clareando. Uma coisa, gente, quando vocês estiverem bem perdidos na cor, vocês estiverem fazendo a cor mais clara, vocês vão acrescentando logo o branco, porque o branco vai revelar o valor cromático, né? Claro, o valor tonal, porque o branco é que vai dar o valor tonal, ou seja, de claro e escuro, vai deixar mais claro, mas ele também vai revelar o que está faltando, se está faltando amarelo, se está faltando azul, se está faltando vermelho, né? Isso aqui, pessoal, é uma coisa que você só vai aprender fazendo. Você assistindo aqui a minha aula e não fazendo, não vai trazer aprendizado, tá? É importante você assistir a aula, mas você treinar, você executar é mais importante. Por isso, inclusive, que eu sugiro que vocês trabalhem com tintas como a Acrylex, como a Corfix, que são tintas mais baratas. Ó, coloquei mais verde, tá? Para deixar mais dessaturado, né? Para tirar mais a saturação. O Luciano Cruz. Olá, Talvanes. Boa noite. Olá. Sou de Natal e estou acompanhando suas lives. Já pintei a panela e adorei chegar às naturais com o exercício da mistura. Muito obrigado por suas explicações. Que legal, Luciano. Que legal. Cara, se você tiver Instagram, quiser postar, eu faço um desafio aí para todo mundo que está pintando. Posta lá e me marca, tá certo? Mas se tiver vergonha de postar, não sei, se não tiver Instagram, me manda também. Quem tiver no grupo do WhatsApp, lá tem um número do ateliê, né? E a partir do número do ateliê, você manda, né, para os administradores, ou para o número do ateliê, ou para o número do Marcelo. A Marilza... Lembrando o pessoal de dar like. Valeu, Marisa. Pessoal, vamos lá, vamos dar like, vamos contribuir aí com o artista, né? A forma de você contribuir com o artista. Ó, eu coloquei mais amarelo, tá? Dessa vez eu coloquei direto na cor, mas sempre com o pensamento que o amarelo estaria aqui, né? Porque ele é bem alaranjado mesmo. Principalmente essa parte aqui, ela é bem alaranjada. Adriana Palma. Boa noite, professor. E vamos aprender mais sobre teoria da cor. É isso aí. Vamos aprender mais. E eu já coloquei o link do grupo do WhatsApp. É só clicar aqui que está fixado. Beleza, Marcelo. Obrigado. Tá aí, gente. O grupo do link do WhatsApp, para quem quiser entrar. O grupo lá, ele é fechado. Ele é apenas para os administradores colocarem informações, tá certo? Colocar notícias, links de coisas para vocês baixarem. Não é um grupo para trocar conversas, tá? Por que a gente não fez isso? Porque a gente não teria tempo de estar conversando no grupo, respondendo muitas coisas, ou o grupo poderia ficar muito cheio de muita conversa e aí acabar desvirtuando a intenção. A intenção do grupo, né? Carlos Wester, boa noite, mestre, acompanhando a aula e adorando as dicas. Boa noite, Carlos, boa noite, seja bem-vindo. Ó, gente, o que eu estou trabalhando agora é o tom, né? O que é o tom? É se ele é mais claro ou mais escuro. Eu estou vendo aqui na referência, eu estou comparando aqui na referência essa cor, e aí eu vejo que ela é mais clara, ela precisa de mais branco, tá? Então eu vou colocando branco até eu chegar no tom
desejado. Lembrando sempre que o uso da espátula, ó, tá? É sempre por baixo da espátula, eu não praticamente não sujo aqui em cima, né? Eu vou só misturando, ó, eu faço a mistura, raspo a tinta com a espátula um pouco deitada e devolvo ela. Deixa eu comparar aqui de novo. Quase chegando no ponto. Acho que um pouco mais de branco, também um pouco mais de amarelo. Também tem muito amarelo, gente, por conta da história da transparência que eu estava falando. O amarelo aqui, no caso, ele é mais transparente, tá? E o vermelho não, o vermelho ele é mais opaco. Então, por isso, o vermelho aqui que a gente está usando é o carmim. O carmim é um vermelho, né? E por isso, a gente acaba colocando muito amarelo para chegar numa tonalidade mais viva. De novo. Ainda precisa de mais branco. E aí você pode perguntar, professor, mas por que você não coloca bem branco logo, né? Porque o branco, gente, aliás, o branco não, nenhuma cor que você for acrescentar, você põe muito, você vai sempre pondo pouquinha cor e aí, sendo necessário, você vai acrescentando, tá? Porque se você botar demais, aí para você tirar é pior. Só um complementozinho de amarelo. Ah, Simone, vamos dar like também. É isso aí, gente, vamos dar like, tá? Quem entrou depois, eu falei aqui, ó, a gente tá fazendo esse curso, ele é... Assim, a gente tem um certo trabalho para fazer, para montar tudo, para deixar tudo funcionando. Você vê que a gente tem duas câmeras, né? Uma aqui na paleta, outra lá no, na tela. A gente prepara algum conteúdo anterior. Então, assim, é tudo muito bem preparado, feito com muito carinho. Eu não faço coisas para fingir que faço, né? Então, eu estou fazendo um curso. Esse curso aqui é um curso que eu facilmente venderia, né? E seria o mesmo conteúdo, tá? Eu não estou cobrando que está de graça, não sei o que, essa coisa toda não. Eu só estou dizendo que eu trabalho o mesmo conteúdo. A minha intenção aqui é repassar, né? E eu não escondo o conteúdo. Então, se vocês puderem contribuir com o like de vocês, deixando o like, tá? Se inscrevendo no canal, quem ainda não é inscrito, compartilhando com grupos... Isso contribui para que a gente continue, né? Porque o YouTube vai achar o meu canal relevante, né? Vai dar mais relevância ao meu canal. Mais branco. O Gesimar Lopes. Eu aqui de novo, mestre. Ligado nas aulas, sempre para aprender. Contagem Minas Gerais. Vejo todos os vídeos, top demais. Valeu, Gesimar, né? Isso, Gesimar Lopes. Valeu, Gesimar. Obrigado. Adoro Minas. E a Cláudia pergunta se é o amarelo de cádmio. Isso, é o amarelo de cádmio. Amarelo de cádmio claro da Acrylex. Pronto, já fiz aqui a outra cor. Qualquer coisa, se eu achar ela escura na hora da execução, eu vou usar outra paleta aqui só para raspar aqui a minha outra espátula, aliás, só para raspar aqui, né? Qualquer coisa na hora da execução, eu acrescento um pouquinho de branco no próprio pincel. Algumas pessoas acham, isso eu não estou falando que ninguém me reclamou, mas como eu já dei muita aula, né, eu já tenho aí uns 25 anos que eu dou aula presencial, e o que acontece, muitas vezes que as pessoas dizem, ah, mas não era mais fácil a gente pegar as cores e ir misturando aqui no pincel, eu vejo muita gente fazendo isso. Mas aí depende da qualidade do trabalho que você quer, depende do resultado, né? O tipo de pintura que a gente está fazendo, que é uma pintura mais realista, né? Uma pintura que vai para o realismo e vai também para o hiperrealismo,
você pode facilmente chegar no hiperrealismo depois do realismo, é um trabalho, é um tipo de trabalho que exige toda uma preparação, né? Toda uma previedade. Você não trabalha sem fazer um esquema de trabalho, né? Todo um esquema de trabalho, certo? Vamos agora para mais uma cor. Agora a gente vai partir para os escuros. Eu vou fazer seis tons. Então já fiz três. A gente está com 40 minutos de live, né? Tá bom, tá dentro de um tempo legal. A pintura lá também não vai ser tão demorada. Eu vou pôr aqui o vermelho. E eu já sei, né, que a cor que eu vou fazer, deixa eu mostrar aqui para vocês, que ela está por aqui, ó, esses tons por aqui, ele é mais frio. Mais frio significa que tem mais azul, né? Quando a gente fala de cor, de tons frios, de cores frias, a gente sempre vai trabalhar com esse conceito. Mais azul tem mais frio. É mais frio, mais amarelo é mais quente, certo? Então, a gente lembra que a gente colocou bastante amarelo aqui, a gente ainda colocou mais amarelo aqui, isso deixou a cor mais quente. Agora, a gente vai fazer o quê? A gente vai esfriar um pouco mais esse verde, tá? E aí, eu vou fazer um verde mais frio. Opa, deixa eu trocar aqui minha espátula. Eu estou usando duas espátulas aqui, gente, mas não é necessário. Eu coloquei lá na lista de material uma única espátula, que acho que foi essa daqui, né? É a Sinoarte número 24. Essa outra aqui é uma da Tridente, eu não lembro o número dela, ela já apagou, né? Mas não é necessário, tá? Não tem a menor necessidade. Uma só resolve. O Alexandre Ferraz, boa noite, entrando agora. Opa, Alexandre, boa noite, estava sentindo sua falta aqui, hein? Seja bem-vindo, meu amigo. Então, ó, peguei o verde mais azulado, né, com mais frio, e estou colocando aqui no vermelho, no carmim, tá? Deixa eu experimentar aqui perto da minha. Eu acho que vai pegar mais azul ainda. Eu vou só pôr um pouco mais de tinta aqui. Mais amarelo. Eu vou fazer mais verde, né? Fazer mais um verde aqui. E para quem chegou depois, explicando aqui a teoria da cor, eu vou explicando porque eu gosto de que todo mundo pegue o sentido, né? Toda cor primária, ela tem a sua complementar secundária, assim como toda cor secundária tem a sua complementar primária, tá? Então a gente está trabalhando com tons vermelhos. E aí a gente está fazendo o quê? A gente está juntando as outras duas primárias, que é o azul e o amarelo, para fazer um verde, para complementar essa cor. Complementar significa que essa cor não vai deixar de ser vermelha. Ela vai ser complementada para tirar a sua saturação, né? Para que a saturação dela fique menor, ou seja, ela fique menos vibrante e fique com os tons mais reais, tá? Um pouquinho mais de azul, eu vejo que é bem frio e ainda está muito quente aqui. Quem quiser fazer pergunta, comentários da live, fique à vontade, tá? Enquanto isso eu vou falando porque eu tenho esse mal de gostar de falar. Tem um pessoal, assim, tem um pessoal que está me mandando material para eu avaliar, certo?
Não só essa pintura, mas tem gente que está me mandando outros materiais. E eu tenho avaliado, tenho ajudado, tenho tentado ajudar, né? É, acho muito legal. E quem quiser enviar, envia lá no WhatsApp, certo? Pega o número lá do ateliê e eu dou alguma opinião sobre, tá certo? É, sem nenhum problema. É, mas aí eu só queria dizer o seguinte, gente. Isso aqui não é porque aconteceu nada, não, tá? É só por prevenção mesmo, que eu vou dizer aqui. É, quando eu faço uma avaliação, eu faço uma avaliação criteriosa, tá? Eu faço uma avaliação dentro dos fundamentos da pintura. Eu simplesmente não digo que está feio ou está bonito, né? Eu tento ver qual é a intenção do artista. Eu tento perceber qual é a intenção do artista e ver o que ele pode melhorar, tá certo? Então, assim, quando alguém... Se vocês quiserem me mandar material, fiquem à vontade. Eu não prometo responder de imediato. Eu tenho várias encomendas trabalhando aqui. É, eu estou com gravação de curso online. É, e tem as lives, enfim. Mas eu faço, assim que possível, eu mando algum comentário sobre o trabalho que vocês... Que quem quiser me mandar, me mande, tá bom? Eu falo isso porque já aconteceu muito de eu fazer avaliação de trabalho e a pessoa se sentir ofendida, né? É, então, quem já mandou percebe que eu sempre vou com muito cuidado, né, para avaliar. E, geralmente eu falo, ó, lembrando que isso aqui é uma avaliação técnica e tal, né, que não é pessoal, né, porque às vezes a pessoa manda o trabalho para avaliar, mas aí não gosta do que eu falo, tá? Tem uma pergunta do Gesimar Lopes. Professor, para quem está começando, é melhor começar com tinta óleo ou acrílica? Olha, Gesimar, eu sou suspeito em falar, mas eu vou falar tecnicamente, tá? Óleo, tá? São técnicas diferentes, tá? Acrílica e óleo são técnicas diferentes. O que você aprender aqui com óleo, você vai aplicar no acrílico. É, porque o que a gente está aprendendo aqui é fundamentos, sendo que há coisas que você não vai conseguir fazer no óleo, tá? Você não vai conseguir fazer com óleo. Você vai precisar, aliás, desculpe, correção. Você não vai conseguir fazer com acrílico, tá? É, só um instante. Acho que eu vou fazer um tom intermediário entre esses dois aqui, não sei. Depois eu vejo isso. É, o que você não vai, você fizer com óleo, você não vai conseguir fazer com acrílico. Por exemplo, que eu falei há pouco tempo, as transparências. Transparência você só consegue fazer com óleo. Apesar de que você pode... Transparência, gente, não é que você não vai conseguir, por exemplo, pintar um cálice, por exemplo, né? É, um copo. Você vai conseguir pintar um copo. A transparência é uma sobreposição de camadas. Gente, desculpa aqui, depois eu volto a falar isso. Eu estou fazendo agora um preto cromático, tá? Estou fazendo a parte mais escura, o escuro mais profundo. Então, eu começo sempre com violeta. Aqui eu mudei a história toda, né? Eu não comecei com vermelho, eu comecei com violeta. Sim. Então, eu aconselho, meu amigo, a começar com óleo, tá? Começar com óleo. Não há razão para não começar com óleo. A Cláudia Freitas, qual a diferença de usar o azul ultramar para o azul fitalocianina? Muito bem. O azul fitalo, se eu não me engano, ele tem mais de um pigmento na sua composição, tá? E o azul ultramar,
O azul fitalo, ele é mais esverdeado, né? Acho que ele tem um pouco de amarelo. Uma coisa importante, eu vou falar aqui para vocês rapidinho, mas uma coisa importante é a gente olhar o rótulo. Não sei se dá para ver legal aí, mas a gente olhar o rótulo das tintas e aqui você vai ter uma numeração, tá? Essa numeração se refere ao pigmento da cor, tá? Então aqui a gente tem o PB29, tá? PB29 é o B é de blue, né? De azul, e o P é de pigmento. Pigmento blue 29, certo? É uma nomenclatura que eles usam. Algumas tintas vêm com mais de um pigmento. Então ela já tem uma mistura. Inclusive os amarelos de cádmio. Tem um amarelo que ele tem uma numeraçãozinha e ele vem com mais, às vezes vem com branco e com outro amarelo, por exemplo, né? Então é legal você usar tonalidades, cores que tenham um único pigmento, certo? Se eu não me engano, há muito tempo eu não uso o azul fitalocianina, mas se eu não me engano, ele tem mais de um pigmento, inclusive ele tem branco. Então quando você vai fazer um azul, aliás, você vai fazer um preto cromático como esse, ele sempre vai ficar mais acinzentado, tá? Eu não tenho certeza, eu posso até pedir o Marcelo depois para ir ver lá dentro se tem ainda algum tubo de fitalocianina, né? Depois a gente vê aí. Mas pela própria cor, pelo próprio pigmento, mesmo se não fosse isso, pelo próprio pigmento, tá? Ele é mais esverdeado. E aí eu não. Eu já usei vários amarelos diferentes, vários vermelhos, e eu cheguei nessa paleta ultra reduzida, né? Eu chamo de ultra reduzida porque eu sei que tem artistas que usam uma paleta reduzida com um pouco mais de cores, às vezes dois vermelhos, dois amarelos, dois azuis, usam um sombra queimada para fazer isso não é problema, não está certo nem errado, é só a forma do artista trabalhar, certo? O Alexandre, para tirar a vibração das cores, vou penar bastante, eu acho. É assim mesmo, Alexandre. É exercício. Pintura é físico, né? É exercício, certo? Toda teoria que vocês ouvirem aqui, ela não se valida se não for executada, tá? Não vai servir de coisa alguma se ela não for executada. E ela só porque é assim, Alexandre, você quando começar a executar, você vai começar a criar um repertório de conhecimento sobre aquelas cores, sobre aquele assunto. Então você até já vai saber, com o passar dos anos, quanto você vai precisar colocar de quê para chegar no tom que você quer, certo? É só treinando mesmo. E a gente pena mesmo, mas a gente não pensa como pena, né? A gente pensa como aprendizado mesmo, né? Eu vou botar um pouco mais de azul, gente. Ficou meio esverdeado demais. E aí eu vou colocar um pouquinho de azul para ficar até mais um pouco escuro. A Cláudia, compreendi. Ótima explicação sobre o azul. Tá certo. Desculpa se eu me alongo muito, eu acabo puxando muito assunto, né, gente? Eu sou assim, eu acabo conversando muito, às vezes poderia explicar em duas palavras, eu acabo usando duzentas, mas a intenção é só explicar mesmo, é só deixar bem claro. O Alexandre, vi algumas pessoas pintando marinha no acrílico só com a espátula de uma vez só. Sim, o espatulado, né? A pintura de espátula. Tem alguns artistas que trabalham só com espátula, né? Tem um artista brasileiro atual, que é o Cido Oliveira, né? Ele trabalha com espátula, né? Mas ele trabalha com óleo. E tem outros artistas de outros países também. A questão do espatulado é que você não vai
chegar a um nível de realismo, né, assim, com tanta mais facilidade como você chegaria aqui com o pincel, tá? Eu coloquei aqui meu afastado porque eu acho que eu ainda preciso de um tom intermediário entre esses dois, tá? Eu vou até puxar esse para cá, vou limpar aqui e vou fazer um tom intermediário aqui. Bem rapidinho a gente conclui isso aqui, sendo que eu estou pensando aqui, não sei o que vocês acham, se eu faço logo as cores do talinho, os tons de verde, ou já vou pintar o pimentão e a gente deixa para outra aula. O que vocês acham? Quem achar que é para fazer o talinho, coloca aí, hashtag faz o talinho. Quem achar que não, coloca hashtag não faz o talinho, para a gente ver. Põe aí na tela a tela aqui para mostrar para eles. Pronto. Essas cores aqui do talim, gente, ó. Tá? Tava pensando em fazer logo os vermelhos e fazer o talim também, ver se a gente pintava lá logo tudo hoje, para da próxima aula a gente já trabalhar com o fundo e com a mesa. O que que vocês acham? Dá aí sua opinião. Vai demorar um pouco mais a gente fazendo cores, né? Mas a Cláudia, hashtag faz. Beleza. Mais alguém? Por enquanto, não. Só a Cláudia quer que eu faça, então os outros não vão responder. Vamos ver aqui. A gente está com uma hora de live, mas os talinhos é mais rápido. Ó, tô colocando mais amarelo, gente. Ela não é tão fria, tá? Tô pondo mais amarelo. Esse tom intermediário aqui, ele não é tão frio quanto esse, nem tão quente quanto esse. Vou pôr um pouco de branco. A Vera Lúcia. O que é cor intermediária? Você falou e eu te pergunto, tem essa dúvida. Pronto, vou te responder. Né? Na verdade, é tom intermediário, né? Quando a gente faz as cores, a gente faz uma escala de tons, né? Você vê aqui que ele tem um tom claro, aí ele é um pouco mais escuro do que esse aqui é um pouco mais escuro, né? E aí a gente vai partindo para o escuro. Entre eles dois, eu vou fazer um intermediário, que é nem tão claro quanto esse, nem tão escuro quanto esse. Aí é Marilza, hashtag talinho. Hashtag talinho. Alexandre, não faz o talinho. A Vera Lúcia, pinte o pimentão. Tá meio dividido aí. Tá meio dividido. Eita. Deixa eu ver aqui, que eu acho que essa cor aqui não ficou como eu queria. Ela vai ficar bem mais amarelada. Vamos ver aqui então, né? Maria Maísa mandou um boa noite. Boa noite, Maísa. Eu tinha muito azul, gente. Tinha muito azul porque do verde aqui, era para ter sido um verde mais claro, né? E aí eu acabei botando muito azul, vou ter que colocar mais vermelho, mais amarelo para neutralizar mais a quantidade de azul que eu tinha colocado aqui. Mas ela já está ficando aqui no tom que eu quero. Tá ficando sim, só que vai pegar um pouco mais de vermelho, né? Lembrando, gente, que eu tô colocando aqui, talvez até seja mais difícil para vocês, eu não pensei nisso, mas sempre com o pensamento de que isso aqui é um vermelho e que eu tô
colocando verde aqui, né? Então, quando eu ponho o amarelo, na verdade, eu não estou pensando no amarelo aqui, eu estou pensando no amarelo aqui no verde, tá? Só que, como eu já coloquei bastante azul, eu estou compensando o amarelo que faltou aqui. Eu esqueci de fazer um verde mais claro, tá bem? Me distraindo, e aí deu mais trabalho, mas acontece. O Itamar Silva, boa noite a todos. Boa noite, Itamar, seja bem-vindo. Deixa eu me verificar. Ficando intermediário desse aqui, né? E esse aqui vai substituir, tá? Quando eu organizar a paleta de novo, eu vou reorganizar ela aqui, aí a gente vai fazer. Gente, eu vou rapidamente fazer o talinho, as cores do talinho, tá? Eu garanto para vocês que ela vai ser bem mais rápida. Eu sei que vocês estão ansiosos para ver a pintura, mas esse processo aqui é um processo que também nos ajuda. O talinho é verde, né? Então contraria isso aqui. O talinho agora, a gente vai pegar o azul e o amarelo para fazer o verde, que é a nossa cor principal. É a cor principal do talinho. A Cláudia está perguntando se a imprimatura na tela, antes de começar, você acha necessário. Acho extremamente necessário, tá? E principalmente para quem está começando, mas quem já trabalha profissionalmente não tem nem dúvida, né? Por que, Cláudia? É Cláudia, né? Foi a Cláudia que perguntou? Isso. Por que, Cláudia? Porque a tela em branco, ela vai enganar a sua visão, tá? Ela vai distrair a sua visão. Você vai colocar uma cor quando a tela estiver branca. Por exemplo, se for pintar uma paisagem, e você vai colocar uma cor de céu lá, só que o branco, ele vai enganar a sua visão. Quando você colocar porque o branco, ele é o máximo de claridade, né? E aí dá um contraste, né? Do azul do céu, você colocar com branco. Quando você começar a colocar as outras cores, você provavelmente vai achar o seu azul do céu muito claro, né? Então, essa é uma das funções. Outra das funções é ajudar na conservação da sua tela, tá? Você tem que colocar camadas mais finas por baixo. E aí a primeira camada, que é a primeira camada da imprimatura, aliás, ela falou de imprimação, não foi? Imprimatura. Imprimatura, tá certo. Camada da imprimatura, ela tem que ser mais fina. Ela é feita apenas com a tinta bem diluída, né? Inclusive, gente, quem está fazendo o curso e não tem essa parte de imprimatura nas lives, nem na aula que eu gravei, porque já tinha essa aula no meu canal, tá? E eu coloquei lá na playlist do curso, certo? Então vocês vão ver isso lá. Lembrando, quem não deu like ainda, para dar o like. Lembrando aí, gente, vamos lá. Ajuda o artista. Bom, agora o inverso, né? A gente fez vermelhos, usou verde como complementar, agora a gente está usando o verde e vai usar o vermelho como complementar. Olha só, bem pouquinho
do vermelho, tá? Um granitinho de vermelho para esse verde, para a gente poder fazer os verdes do pimentão, do talento. Azul, toda a base é bem mais azul, é bem mais frio. Cláudia, os tons estão ficando lindos. É sim, ficam lindos, e o mais legal é que vocês, quando vocês começarem a trabalhar, quem já trabalha e trabalhava com cores prontas, quando trabalhar com esses tons, fazendo os tons com as cores primárias, como a gente está fazendo aqui, vai perceber uma harmonia muito maior na tela, tá? Pronto, já temos um verde, vou pôr por aqui, tá? Aqui a gente vai ter uns 3 tons de verde, então é rapidinho. Como é pouquinho, vou fazer mais um. O Luciano, pinte o pimentão. Certo. Pronto, Luciano, eu acabei vendo aqui que seria rápido fazer, né? E acabei escolhendo fazer logo as cores do talim, porque isso aqui não daria uma aula, né? Assim, seria uma live muito rápida fazer esse talim. Então, eu peço desculpa, eu até pedi a vocês para darem a opinião aí, acabei não respeitando tanto, não contei, né? Peço desculpas, mas vai dar tudo certo aqui, a gente vai fazer esse aqui rapidez e já vai começar a pintar. Vou pôr agora um pouco de branco. Vai ser um tom mais claro. Então, ó, a regra é sempre essa, né? Pega a cor que é a base, desatura ela, tira a claridade, tira a saturação dela, né? Ela é muito forte, deixar ela mais fraca, menos vibrante, a vibração dela, desculpem. Você tira a vibração dela e clareia, né? Encontra o tom, ou seja, o claro ou escuro, utilizando o branco, tá? Eu vou deixar um pouquinho mais quente, pegar um pouquinho do amarelo e um pouquinho do vermelho, um pouquinho. Fazer um tom mais quente aqui. Fazer aqui, ó, mais avermelhado. Você vai fazer uma árvore, gente, olha só. É isso aqui, né? É vermelho. Se a árvore for verde, é claro, né? É verde. E vermelho, né? Para fazer tons, olha aqui, eu tenho tons. Posso fazer verdes aqui bem amarelados, tá? Vou pegar um pouquinho dessa cor aqui. Vou pegar mais branco. Eu tenho um tom bem claro, mas ele é bem frio. Já já a gente passa aí para a tela para pintar. Mais branco ainda. Estamos sem perguntas no momento. Acho que todos estão entendendo.
Legal, legal. Esse aqui é um processo bem, bem lento, pessoal, né? Um processo de fazer as tintas e tal. Tem gente que não gosta, mas eu acho fundamental para quem quer aprender realismo, para quem quer aprender uma pintura com maior qualidade, tá? Não é que a pessoa que pinte direto, principalmente um profissional que já tem anos de experiência, não vai conseguir fazer misturando na hora. Mas eu particularmente acho muito cansativo. Acho bem mais cansativo do que isso aqui, né? Do que você fazer previamente as cores. Vamos fazer aqui o último tom de verde. Vocês viram que foi rapidinho, né? Foi bem rápido. Esse tom é bem escuro, tá? Ele é como se fosse um preto cromático, mais pro preto, mas ele ainda é verde. Então, por isso que eu estou começando com verde, não com violeta. A Vânia está dizendo que o áudio está meio baixo. O áudio está meio baixo. O meu, do Marcelo, de todo mundo. Diz aí se é os dois áudios ou só o de Talvanes. É porque aqui, gente, a gente usa um microfone. Eu usava um microfone de lapela, né? O microfone ficava no meu corpo, mas ele não tava ficando legal. Então a gente resolveu usar um microfone condensador, que é um microfone que tem um direcionamento. E às vezes eu me afasto um pouco do microfone. Pode ser isso também, tá? Mas diz aí se agora, nesse momento, tá baixo, porque eu estou bem direcionado aqui ao microfone. Se tiver, a gente dá um jeito aqui, vai ver, vai aumentar aqui na mesa o ganho e tal, o volume. Tem horas que eu me afasto, sabe? E aí eu esqueço que eu estou falando no microfone. Pronto. Aqui eu já tenho o último verde. Só deixar ele bem misturado. E aí, alguma resposta do áudio? No momento, não. Pronto. Beleza, gente. Fizemos aqui as cores, agora vamos passar para a pintura, né? Foi bem rapidinho aqui, já que eu acabei não respeitando aqui a pergunta que eu fiz a vocês. Ela disse que melhorou o áudio. Melhorou, né? É isso que acontece, viu? Às vezes eu me afasto um pouco e vou só limpar aqui a paleta aqui. Eu vou dar uma organizada bem rápido e até falo sobre a organização de paleta também para vocês, tá? A minha paleta aqui, gente, é uma paleta de vidro, né? Com papel cartão atrás. Eu uso, para limpar a paleta, eu uso detergente de cozinha, né? Ó. Jogo detergente de cozinha e um papelzinho e rapidamente eu limpo, tá? Fica algum resíduo, eu uso um pouco de álcool também. Põe lá na tela do... Cai um pouco de álcool aqui para tirar. A Mara disse que está um pouco baixo mesmo, eu dei uma aumentadazinha aqui, aí você... Certo. Você dá um mute aí no meu microfone. Gente, eu vou ficar sem a voz por enquanto, só que eu vou organizar aqui o microfone, tá certo? Se tivesse como a gente puxar a paleta, né, seria mais rápido, né? Pronto. E aí a gente não precisa tirar a tinta de novo. Vou colocar um pouco mais pro lado aqui.
Às vezes a gente faz um silêncio aqui, gente, que a gente parece tomar uma água, né? Tudo ok? Áudio aí ok? Vamos lá. Vou só colocar um pouco de branco aqui. Deixa eu ver, cadê aqui meu... Eu já fiz uma mistura aqui. Eu estou usando aqui 2:1, né? 2 de Ecosolve e 1 de óleo de linhaça. Bom, explicando aqui para vocês agora o processo de pintura. Na live passada, a gente fez uma técnica, um jeito de pintar, tá? Que é um jeito mais tradicional, que é quando a gente pega cada local desse e a gente preenche com uma única cor, né? Então aqui eu preencheria com esse tom aqui mais claro, né? Esse tom mais rosado. Vou colocar a referência aqui para ele se poder acompanhar também. Pronto. Aqui eu preencheria com outro tom e depois eu faria uma mesclagem, tá? Na aula seguinte, quando eu fiz aqui a tampinha da panela, eu mostrei uma outra forma de fazer, que é a forma mais que eu utilizo, tá? Como é essa forma? É como se eu fizesse a mesma coisa, só que em quantidades, em pedaços muito pequenos da pintura, tá? Então aqui eu já vou misturando as cores. Eu, claro, coloco sempre a cor principal. Qual é a cor principal nesse caso? Deixa eu pegar aqui minha referência só para comparar, ver se ela ficou boa mesmo. Se vai precisar de mais alguma coisa. Não, tá ótima. A cor principal aqui, no caso, é esse tom aqui, ó. Esse primeiro tom. Deixa eu pegar um pouquinho de diluente. A tinta Acrylex, gente, ela acaba não precisando muito de diluente, porque ela é uma tinta mais líquida, né? Contrário, por exemplo, da tinta Corfix. A Corfix, ela é mais dura, tá? E outras tintas, né? Outras tintas importadas, elas são mais duras. Então, ela acaba precisando de pouco diluente. A Marilza, estou impressionada, nunca vi uma paleta tão bem feita e tão limpa. Obrigado, Marilza. A Selma Oliveira, foi muito didático acompanhar a mistura das cores. Obrigado, Selma. A Cláudia Freitas mandou umas palminhas. Obrigado a todos vocês, gente. Eu agradeço demais o carinho, tá? Eu tenho recebido muitas mensagens das pessoas agradecendo, né? E eu agradeço também, tá? Eu agradeço porque é a nossa contribuição, né? Eu comecei a pintar há muitos anos e eu tinha muita dificuldade, né? Encontrei muita dificuldade. Olha só, gente, o que eu estou fazendo aqui, ó. Eu coloquei já um tom, esse outro tom aqui, tá? E eu já vou fazendo aqui os encontros deles com pinceladas bem cruzadas, né? Mas cuidado para não confundir pincelada cruzada apenas fazendo X. São pinceladas que têm orientações diferentes, ó. Vão em vários sentidos, tá? Outra coisa, eu acredito que dê para ver legal aí para vocês, principalmente quem estiver assistindo numa TV, né? Dá para ver legal. Vou pegar mais um pouquinho desse tom aqui, que ele vai ficar por aqui. Então, ó, a gente vai mesclando os tons já. Percebem a diferença do que a gente fez na aula passada? O que eu fiz na aula passada? A mesma coisa. Eu colocaria aqui o claro, esse tom aqui vermelho, e eu iria fazer uma mesclagem deles. Lembrando de nunca, nunca, jamais alisar a tinta, tá? De ficar com aquele negócio de ficar passando o pincel para lá e para cá. Isso deixa a sua pintura muito amadora, tá? Muito sem personalidade.
A Tereza Cristina, qual o critério para a escolha do fundo para dar esse efeito de figura saltar um plano à frente do fundo? Não sei se me faço entender. Ela está sobre o fundo, se é a escolha do fundo. Repita aí a pergunta. Qual o critério para a escolha do fundo para dar efeito de a figura saltar um plano à frente do fundo? Certo. Geralmente o fundo é mais escuro, né? E tem uma coisa, uma observação muito interessante, é a seguinte, quando a gente for pintar o fundo, até ia falar isso, mas a gente já está conversando, sempre do lado que vem a luz, tá? Esse lado aqui é o lado da luz, né, gente? Ó, você vê que aqui é mais claro e aqui mais escuro, aqui vai ser mais escuro. Então, o lado que a luz está refletindo é aqui o lado direito, tá? A luz está batendo, está vindo do lado direito. E aí, essa parte do fundo, ela é mais escura. Isso não é que você escolhe, né? Essa parte do fundo, que tem a referência aí na frente, não dá para você ver. Mas essa parte do fundo ela é mais escura. Já essa parte aqui, onde o pimentão, a figura é mais escura, ela é mais clara, ela vai ser mais clara. E isso é um efeito da fotografia, isso não é uma invenção do artista. É a própria fotografia que faz isso, tá? Acontece por conta do efeito da refração da luz mesmo. A Marilza, a economia de tinta fazendo assim é muito grande. Fazendo assim, preparando antes, né? Com misturas, com as primárias. Com certeza. É uma das coisas. Eu até estava falando aqui no meu começo de carreira, né? Contando para vocês como era. Então, assim, eu tive que ralar muito, muito, muito para encontrar informações, tá? Para chegar num conteúdo que eu achasse interessante, né? Numa qualidade de trabalho que eu achasse interessante. Ó, aqui eu tenho um pouco mais de luz também, e aí eu já coloquei aqui esse tom. Isso aqui, gente, é percepção. Não dá para trabalhar sem percepção. Com receita, né? Eu sempre falo nessa história da receita. Não dá para eu dar uma receita aqui para vocês. Coloquem aqui isso, façam desse jeito. É a percepção, é você começar a desenvolver essa sua percepção. Deixa eu só ver uma coisa aqui. O Sérgio Salgueiro. Eu pinto há 40 anos e aprendi isso. Não se alisa a tinta. Tem que planejar a pincelada. Parabéns. Legal, Sérgio, legal. Que bom ter pessoas experientes aqui também. Eu sei que tem muita gente experiente, muita gente que pinta também. Isso aqui, na verdade, a intenção aqui também é uma troca de informação, né? Eu não sou o dono da verdade, não pretendo ser o dono da verdade, certo? E eu fico muito feliz quando eu tenho outras pessoas aqui que também têm experiências para nos ajudar, né? Para contribuir também. Seja bem-vindo, Sérgio, e sua experiência é válida aqui. A Cláudia Freitas, por favor, ainda não entrei no grupo do WhatsApp para ver os materiais. Qual é esse pincel maravilhoso? Esse pincel aqui é o pincel da Condor 409, tá? É o pincel 409 da Condor. Eu basicamente trabalho minhas pinturas com ele ou com esse aqui, ó. São pincéis de acabamento, né? Esse aqui é um pincel importado, tá? Mas é um pincel assim que se compara, por exemplo, aos pincéis da Keramik, né? Esse aqui é o 20/0. Eu não lembro o número equivalente do da Keramik, né? Mas eu encontrei esse pincel aqui, eu encontro naqueles sites da China, AliExpress, essas coisas todas. Opa. Eu tenho que deixar a tela um pouquinho mais para frente, porque senão vai prejudicar a visão com a sombra do cavalete. Então, eu deixei mais para frente um pouquinho. A Marilza, qual o tipo de tela é essa sua? Pois para mim, na TV, ela está parecendo um pouco porosa. Parece diferente. Porosa? Não. Ela é assim, ela não foi lixada, né? Eu não lixo muito minhas telas, tá? Mas ela é uma tela de algodão, tá? De algodão cru.
com uma imprimação de primeiro de gesso acrílico transparente e depois gesso acrílico branco. O João Bosco poderia trabalhar com magenta e azul fitalocianina? Poderia. Você pode experimentar, certo? Você vai conseguir outras tonalidades. Como eu já falei aqui no início, não sei se você estava, eu já falei do fitalo, né? Do azul fitalo. Ele é mais esverdeado, tá? Marcelo, vê se você encontra ali. Se você encontra ali o azul fitalo para mim, eu acho que eu tenho um tubo de azul fitalo ali. Era até de uma aluna que trouxe e acabou deixando lá. Tem lá naquelas gavetas. O Marcelo vai verificar ali. Se encontra um azul fitalo para eu dar uma explicação melhor sobre isso. Mas você pode usar. Gente, vocês podem experimentar. A maioria dos azuis, a maioria dos vermelhos, tá? Por exemplo, você pode usar aqui o vermelhão chinês, você pode experimentar o vermelho de cádmio. O que é que vai acontecer? Você vai encontrar outras tonalidades. Você não vai chegar em alguns tons. Então, assim, não vai perder. Você não vai perder nem vai ganhar. Você apenas vai encontrar coisas diferentes, certo? Na minha experiência, a melhor combinação que eu encontrei foi essa. Às vezes, muito raro, eu utilizo o vermelho de cádmio, tá? Já trabalhei com magenta. O magenta, ele é mais frio. Então, toda a sua pintura, ela vai ficar um pouco mais fria, né? Isso também vai depender do fabricante, tá? O magenta da Acrylex é completamente diferente do magenta da Corfix. Eles são completamente diferentes. Eles têm diferença. Deixa eu prender melhor minha tela. Aqui ela está um pouco para frente para poder não causar sombra no cavalete. Olha só, colocando aqui o tom mais claro. E aí eu venho novamente com esse segundo tom aqui e a gente já vai fazendo aqui uma mesclagem. Uma mesclagem de cores. Lembrando sempre, ó, na pincelada, tá? Você pode trabalhar com pincéis maiores também. Eu costumo muito, gente, não jogar regras fechadas para os meus alunos, tá? E não só aqui para vocês que são alunos virtuais, mas meus alunos dos cursos. Eu não costumo jogar muita regra que tem que ser. O pincel não tem que ser esse aqui, não, tá? O pincel tem que ser um pincel que você consiga fazer o que é proposto para fazer. É claro que eu sugiro que seja esses pincéis de acabamento. Você conseguiu encontrar o fitalo? Não? Não acho. Acho que aí não está, não. É porque como eu não uso, mas é isso. O fitalo, ele é mais frio, né? Ele é mais esverdeado. O magenta, ele é mais frio também. Então você vai obter, você vai conseguir, mas você vai obter outras tonalidades, tá? E eu já trabalhei muito com muita cor diferente, porque, gente, quando eu descobri isso aqui, ó, eu vou usar esse terceiro tom aqui, mais embaixo aqui, ó.
Quando eu descobri isso, eu tinha aí por volta dos meus 15 anos, né? Eu descobri essa história de você fazer os tons, né? E eu não tinha experiência, não sabia nem o nome das cores. E aí eu ia experimentando. Eu tinha a vida inteira pela frente, né? E eu adorava isso, eu adorava. Simplesmente eu jantava isso aqui, né? Ou seja, eu trabalhava isso com muita vontade. Eu tentava descobrir essas cores, eu fazia muitas misturas. É claro que, por questão de condições financeiras, eu não tinha condição de comprar vários vermelhos, vários azuis, né? Então eu tentava com umas cores uma época, depois eu ia na papelaria e já comprava outras cores, né? Já comprava outros tons, outros azuis, outros vermelhos. Mas aí eu comecei a fazer assim, e durante muito tempo eu trabalhei com azul de cobalto, por exemplo. Era outro azul que você pode experimentar, tá? Mas, como eu falei aqui, eu tento aqui já deixar a minha experiência, né? A minha experiência com o que funcionou melhor. Eu não sei se vai dar tempo a gente pintar o talinho, né? Mas se não der, mas a gente já fez a cor. Mas eu acho esse processo aqui até mais rápido do que o outro que eu fiz na aula passada. Tem perguntas aí, Marcelo? A Marilza, obrigado por me explicar sobre a tela que eu tinha perguntado. Mara Regina, estou no grupo do WhatsApp, mas não consigo visualizar os materiais. Pronto, Regina, né? Mara Regina. Como o grupo ele é fechado só para informações, quando a gente concluir aqui a aula, a gente vai lá, ou então o Marcelo pode fazer isso já, mas... E a gente disponibiliza, né? Põe para frente, porque essa informação já estava no grupo para os que já entraram. Agora, gente, eu vou pegar aqui o meu preto cromático. A Ionara Novaes, que número é esse pincel? Ah, sim. Eu falei o tipo, mas não falei o número. O número é o zero. Número zero. Ele tem o zero, o 00 e o 000. Né? Três zeros. 409, né? É o 409 da Condor. Tá? Mas ele pode ser qualquer pincel desse, nesse formato. Ele é um pincel redondo, filete pequeno, né? A gente tem os pincéis redondos, filetes maiores e tem o pequeno. Então pode ser qualquer pincel da Condor, da Keramic, de outras marcas que eu não lembro o nome agora. Agora eu vou pegar esse segundo tom aqui, ó, que é justamente a questão do intermediário, né, que eu falei naquela hora. Você tem um tom que vai intermediando aqui, intermediando as cores. A Selma Oliveira, é possível fazer os estudos de tinta óleo em papel antes de começar a investir na compra de telas? É sim, Selma, é possível. Agora, o que eu aconselho você fazer esse estudo? O papel, talvez até você já saiba disso, mas aí eu deixo para todo mundo. O papel, ele não pode ser pintado simplesmente em cima do papel. Assim como na tela, você não pode pintar em cima do tecido, né? O que você vai fazer? Você vai preparar o papel. O papel, ele tem que ser um papel mais com a gramatura maior, ou seja, mais grosso, né? Pode ser um papel cartão, tá? Pode ser um papelão, né? Para você treinar, é tranquilo. E aí você vai preparar o quê? Com gesso acrílico. Gesso acrílico, você passa umas duas demãos de gesso acrílico, não lixa, tá?
não lixa porque o papel, né, não é como a tela, então você não vai lixar. E pode fazer os estudos, eu aconselho inclusive a fazer isso, para não comprometer, tá? Eu estou botando aqui um pouco mais do sombra, né? Aqui no caso nosso preto cromático. E aqui, para a gente não ter essa divisão muito forte, eu limpo o meu pincel, tá? E vou fazer aqui, ó. Vou suavizar esse encontro aqui, tá? Ele ficou um pouquinho, saiu um pouquinho aqui, eu venho com um tom mais claro, ó, e suavizo. Opa, eu bati no microfone, deve ter feito bastante barulho aí, gente, peço desculpas. Vamos continuar, então. Só dar uma limpada aqui no pincel, porque estava com sujo. Peguei aqui o tom mais claro. É sempre uma mesclagem, gente. É sempre, você vai sempre mesclar a cor. Ó, eu vejo qual é a dominância da cor, né? Qual é a cor dominante. E vou aqui, ó, mesclando com pinceladas, pinceladas aleatórias, né? Pinceladas em movimentos aleatórios, tá? E nada de esfregar o pincel assim, ó, ó. Vou mostrar aqui a forma errada, ó. A gente faz isso aqui, ó. Fica esfregando com pouca tinta o pincel, acabando com o pincel, acabando com a tela e acabando com o trabalho, não fazendo um trabalho legal, né? A gente vai trabalhando aquela história da percepção, né? Percebendo aonde tem determinados tons que a gente fez. E a gente poderia ter feito aqui uma marcação mais definida. Então, cada cor dessa aqui eu poderia ter marcado, né? Você pode marcar no desenho. Quanto mais você marcar, mais bem definido você vai ter o trabalho para, na hora de pintar, você ter menos trabalho. Aqui a gente vai ter o claro, né? O brilho mais intenso. A gente vai deixar um pouquinho para depois, mais para o final. Aqui, quando eu vejo que tem muita transparência, como eu vou trabalhar numa só camada, isso aqui, eu vou já cobrindo toda a parte de lápis, né? E aí você pode deixar a tela com bastante tinta, gente. Não tenho pena de colocar tinta, né? Para cobrir a parte aqui do carvão, aliás, não do lápis, do carvão. Tá baixo o áudio, tá? Eu me afasto um pouco. Eu me a distraio. Eliana, ela colocou que achou um pouco baixo, aí eu ajustei o microfone aqui para ficar mais perto. Tá certo. Pode até aumentar de repente o volume um pouco, né? Há uma mesclagem aqui, ó, de tons, né? Você vai encontrando aqui quais são os tons que você vai usar, né? Quais os tons que predominam. É sempre assim. É um trabalho que ele acaba sendo fácil no sentido de aplicação, né? Mas o que vai ser mais determinante aqui é a sua observação dessa mudança de cores, né? Dessa mudança de tonalidade. E aí perceba que quando eu faço cada tonalidade dessa, eu esqueço que estou fazendo um pimentão. Isso aqui poderia ser qualquer outro objeto, porque eu estou focado na variação de tons e na variação de cores que tem aqui. E não se isso aqui faz uma volta,
se isso aqui é a parte clara, se é a parte escura do pimentão, entende? Por isso que eu digo para vocês que tanto faz você pintar um pimentão como pintar um rosto, é a mesma coisa. O que você faria aqui, se eu tivesse utilizando tons de pele, é a mesma coisa, né? Temos umas perguntas aí, por enquanto, ou não? Sem perguntas. Temos quantas pessoas aí na live? Temos, no momento, 25 pessoas. 25 pessoas, ótimo. Um número ótimo. E eu vou olhando aqui aonde a gente vai tendo cada cor, né? E já vou espalhando um pouco, mas aí eu não espalho demais, eu já venho com outro tom que se mescla com ele. Aqui eu vou ter um tom mais escuro um pouquinho aqui, né? Só que ele vai clarear depois, eu percebo que ele vai clarear com aquele tom claro, né? Então ele é mais opaco aqui, ele é mais frio, na verdade. Então eu estou usando um tom aqui mais frio, mas ao mesmo tempo ele vai ser mais opaco, ele vai ser clareado aqui, ó, com esse tonzinho mais rosado. E quando eu falo que o curso não é receita, gente, assim, não dá receita, justamente eu estou tentando mostrar para vocês o que fazer, né? Não estou tentando aqui dar uma receita, dizer, olha, é isso aqui. É tanto que quando você for fazer os tons, eu aconselho, quando você for fazer as cores na paleta, eu aconselho, não fiquem olhando demais para mim, olhem para a referência, tá? Olhem para a referência que vocês estão trabalhando. Claro, vocês vão ter que olhar para o meu trabalho, para mim, quando eu falo para o meu trabalho, para o vídeo, o momento que eu faço. Então, não olhe, por exemplo, ah, ele botou mais vermelho agora, ah, ele botou mais azul, senão vocês vão se perder. O que vocês têm que encontrar é o tom, é observar a cor e tentar reproduzi-la, né? O mais fiel possível, principalmente o valor tonal. Se vocês errarem no valor cromático, ou seja, na cor exata, não se perdem tanto. E é um problema que eu vejo muito no iniciante, é se preocupar muito com a cor e pouco com o tom, né? com o claro e escuro. Só fazer uma complementação aqui. A Marilza, Marcelo, o fitalocianina está escrito assim, PB15 2.3, com 3 estrelas brancas, e na mistura diz com cádmios. Com cádmios, PB15. Pigmento Blue 15, né? Ah, então ele é um pigmento, ele pode ser um pigmento puro, né? Se só tem um pigmento, pode ser um pigmento puro. Mas como é um pigmento diferente, por isso que ele tem um... É o azul fitalo, né, que ela falou? Isso. Pronto. O ultramaclaro, ele é um PB29. Ou seja, ele é um outro... Ele é um outro pigmento, né? E aí os pigmentos são diferentes e é interessante você conhecer. E como eu digo, gente, não é proibido, não é errado, tá? Aprendam isso. Eu vou sempre dizer que pouca coisa é errada, tá? Na pintura. Pouca coisa é errada na pintura. Vai depender da sua intenção, né? E do que você quer fazer. Então, assim, eu não considero errado você usar fitalo, mas, como eu já repeti aqui, vocês vão encontrar outras possibilidades de tonalidades, tá? O que eu digo que é errado é você usar apenas cores prontas. Aí eu digo para vocês que é errado, tá? Mas você fazer o tom com o azul que você quiser,
E aí você vai descobrir, você vai ver. Você só vai conseguir fazer, você só vai conseguir entender se você fizer. Diz aí, Marcelo. O Sérgio Salgueiro, não sou muito de elogiar, mas estou gostando de ver. Você tenta passar a noção de percepção do aluno, coisa que não vejo em outros professores. Obrigado, Sérgio, obrigado. A Marilza Zaratin, nossa, que olhar o professor tem nas cores. E a Irene disse que o Fitalo é PB15 também. Falou também. Pronto. Eu agradeço, gente, vocês terem olhado aí. Eu procurei aqui, não achei. Né? Então, tirou essa minha dúvida aqui. Na verdade, o Fitalo ele é uma cor monopigmentada, né? Ou seja, que tem só um pigmento. Tá? Mas é um pigmento que é diferente do pigmento do ultramar e, enfim... Com relação à percepção que o colega falou, não lembro o nome dele, como é o nome? O Sérgio. O Sérgio, né? E Sérgio Salgueiro. É, com relação à percepção, é justamente isso. O diferencial que eu tento passar, e não que eu esteja seja dono da razão e tal, né, e que os outros cursos, as outras pessoas estejam erradas. É apenas uma observação que eu tenho da necessidade da gente desenvolver mais a percepção do aluno do que propriamente a técnica, tá? Porque a técnica é algo que você vai encontrar com o passar do tempo. A técnica só você vai encontrar com o passar do tempo, né? Assim, você que vai adquirir a partir da sua do seu treino, do seu exercício, né? Então os meus cursos eu sempre trabalho percepção, a gente trabalha com muito desenho também, mas não desenho para tornar o artista desenhista, né, desenhista profissional, mas para que o desenho vai ajudar a percepção. A gente trabalha no desenho a partir da perspectiva da percepção. A Vera Lúcia, eu nunca vi alguém ensinar assim. Muita gente tem que ver esses ensinamentos, vale a pena. Obrigado, Vera, obrigado. Então, não esqueçam aí, gente, de compartilhar, tá? Compartilhem para que chegue a mais pessoas, né? Só assim o meu trabalho, esse trabalho vai chegar a mais pessoas. Eu não sei, assim, eu vou deixar por um tempo esse curso, por um tempo longo, tá? Pelo menos 6 meses ele vai ficar no canal, mas eu não garanto que eu vou deixar ele para sempre. Por quê? Porque é diferente quando você faz o curso conversando comigo, né? De você chegar depois, daqui a 1 ano e tal, e assistir o curso. É claro que esse curso, ele é a iniciação de um projeto meu, que é essas lives. Toda semana posso fazer lives. E aí eu resolvi começar com esse curso. Tá? Mas assim que o curso acabar, vão continuar as lives e eu vou continuar com outros projetos de live. Né? Talvez pinturas aleatórias, né? Ou seja, um dia eu vou fazer uma coisa, outro dia eu vou fazer outra. Depois, quem sabe, eu traga outro curso de iniciação com outra pintura, talvez uma paisagem, talvez uma figura humana. A gente vai caminhando. O que vai me dar suporte para continuar fazendo isso, né? O que vai me dar interesse para continuar fazendo isso é o interesse de vocês, tá? O interesse do público, né? Dos inscritos no meu canal. E aí, quem não é inscrito ainda, gente, se inscreve aí. É rapidinho para se inscrever, né? Para assinar o sininho da notificação, para clicar no sininho da notificação, para sempre saber quando eu postar. Porque além aqui das lives, eu também posto vídeos. Vídeos é ainda mais trabalhoso postar, né? Então demora um pouco mais a postar. A Marilza disse
Diz que ele é misturado com amarelo transparente. Acho que é o azul que ela está falando. O azul fitalo, né? Isso. É, por isso que ele é meio esverdeado, né? Eu vou olhar com bastante calma depois. Porque, assim, me dizendo, eu entendi, mas nada como olhar depois, tá? Então eu vou olhar depois para tirar essa dúvida. E assim, tem tintas mais transparentes. Você vê, por exemplo, essa cor que eu estou usando aqui, como ela tem mais amarelo, né? Ela acaba se tornando um pouco mais transparente. Apesar dela ter o branco, que é muito opaco, né? O branco é totalmente opaco. O branco de titânio. Já o amarelo, ele é bem transparente. Então, sempre que você trabalha com amarelo, por exemplo, você precisa trabalhar mais camadas. Droga, bati no microfone de novo aqui. Acabei fazendo um barulhão aí. A Marilza diz que participa de um grupo do Zé Arantes, chama Família da Arte. Já partilhei lá, ele faz propaganda de todos os artistas que postamos lá. Ele é muito humilde e alegre. Ah, legal, legal. Agradeço, meu Deus, agradeço imensamente. E a Roseane, boa noite. Sua didática ao ensinar é maravilhosa. Maneira simples e eficaz para que o aluno possa aprender. Minha gratidão, professor. Abraços de Roseane, do Rio de Janeiro. Obrigado, Roseane. Gratidão também a você e a todos vocês por participarem aqui da live, por acompanharem, por compartilhar, por... enfim. Né? Isso aqui é uma troca de experiências, é uma troca de vivências, de saberes, né? Eu não sou dono de nenhuma verdade e a intenção aqui é contribuir para que outras pessoas possam desfrutar dessa coisa tão maravilhosa que é a pintura a óleo, tá? A minha maior intenção é essa. Então, eu fico muito feliz mesmo, sinceramente, honestamente, muito feliz de ter vocês aqui e de poder compartilhar esse conhecimento que foi adquirido durante os anos da minha carreira com vocês. Ó, aqui para o lado esquerdo da tela, ela vai ficando mais fria, né? Tem uns tons mais frios. Uma coisa, falando em esquerdo, uma coisa que eu esqueci de falar, gente, é que eu sou canhoto, né? Então eu começo a tela, eu começo toda a pintura, eu começo sempre do lado direito e vou puxando, tá? E aí... dá para fazer o contrário? Dá, né? Mas aí atrapalharia mais para vocês verem. Então eu sempre faço isso. No caso de vocês, no caso de vocês não, deve ter gente também que usa a mão canhota, como a gente chama, né? A mão esquerda. E aí, se vocês usam a mão direita, no caso, é melhor começar desse lado, tá? Mas isso não é problema, isso não é problema. Você assiste o vídeo e é a mesma coisa. Porque como não é uma receita, que eu falo sempre, né? Eu repito muito isso. Não é uma receita. Então você pode começar da onde você achar melhor. Inclusive, se você não pintou ainda, você pode começar do pimentão, né? Ah, eu vou começar do pimentão e depois eu pinto a panela. Pode. Vou começar do fundo. Pode? Pode. Né? Não vai interferir, não. Porque o que você vai aprender não é a fazer um passo a passo. Não é uma receita que você tem que pintar isso aqui depois aquilo. Não, é claro que tem algumas regrinhas que é interessante obedecer. Claro que não é tudo, não é uma anarquia, né? Mas
é um passo a passo, não é um passo a passo, assim, não é algo que é fechado, tá? que tem um fechamento, né? Que só pode ser assim. Então, você pode começar da onde você preferir. Você pode começar fazendo talinho, né? Porque a intenção do curso é passar os pilares, né? O pilar da pintura, né? O que são os pilares? É você fazer um desenho bem marcado, localizando bem a sombra e a luz, né? Ou seja, uma marcação boa. É você conseguir fazer uma paleta de cores a partir do aprendizado da teoria da cor, tá? Então, você tem que aprender teoria da cor, você tem que utilizar a teoria da cor. Eu vou colocar aqui já esse tom mais escuro aqui, mais frio, justamente para fazer o encontro aqui com a cor que vem para cá, né? Mas eu não coloco só ele, eu não ponho só ele. Eu uso algumas palavras às vezes, gente, porque eu sou cearense, né? E aí, às vezes a gente tem, assim, não só o Ceará, mas todo o Brasil, toda a região tem um linguajar diferenciado, né? Então, às vezes eu posso usar algumas palavras aqui que podem soar estranho para quem é do Sul, do Sudeste, né? A gente tem um linguajar diferente, assim, todo o Brasil, né? O Brasil é rico em cultura, é rico em uma linguagem diferente, né? A gente é um país continental e fala a mesma língua, mas temos nossas particularidades. Então, às vezes, eu falo algumas coisas assim que podem parecer estranho, eu sei, né? Porque já me disseram, mas... se vocês não entenderem alguma coisa que eu falar, né? Eu tento falar o mais padrão possível, assim, padrão. Mas pode parecer alguma coisa aí que eu... Gerolina, bem explicado, detalhes no ensinamento é fundamental. Aí ela também falou aqui, o que eu estou achando interessante é o número do pincel que você está usando. Pois é. Eu trabalho qualquer tela com esse pincel, tá? Basicamente, esse pincel aqui é o pincel que eu uso. Quando eu vou fazer o fundo, não. Eu vou usar aí um pincel mais largo, porque o fundo é um pouco diferente. Tá? Mas, basicamente, toda tela, e pode ser uma tela 1,20 m por 2 m, seja o que for, eu vou utilizar esses tipos de pincel. Não só esse aqui, mas outros pincéis também de tamanho bem pequeno. E você vê que é rápido, né? Eu acho rápido, né, o processo aqui. É claro que tem gente que pinta isso aqui, faz as pinceladas maiores e tal, e pinta bem mais rápido. Mas eu utilizo apenas esse pincel, né? Me acostumei a trabalhar com ele. E desenvolver essa técnica, né? Que eu chamo de técnica de micropinceladas. Então, um pouquinho aqui de... Olha, eu tô misturando aqui um pouquinho do preto cromático com o vermelho aqui, já na paleta aqui. Eu senti essa necessidade aqui de um tom mais frio ainda, sendo que ele também é um pouco mais claro, né? Ele é um pouco mais opaco. Pegar mais esse tom aqui, que aí acabou ficando... Então, veja que você utiliza o conhecimento das cores, não só aqui na paleta, mas na hora de você fazer misturas aqui, porque você está misturando aqui, né? Na hora de você fazer as misturas aqui, você também vai utilizar esse conhecimento. Nós estamos com 2 horas de live, é isso, Marcelo? Isso. Falta 1 minuto para 2 horas de live. Eu acredito que dá para concluir o cabinho. Ó, a gente já está quase terminando o pimentão, né? Quase concluindo o pimentão. E assim, gente, quem gosta
É como eu digo, eu não jogo regras, né? Então, quem gosta, por exemplo, de uma coisa mais lisa, pode alisar, né? Pode alisar. Eu não acho interessante, tá? A Cláudia Freitas, a forma como você, como se pega no pincel, influencia na habilidade durante a pintura? Dá Sim. uma dica para facilitar mais. Pronto. Na verdade, assim, quando você vai pintar com pincéis maiores, fazendo fundos e tal, é sempre interessante você pegar no pincel no final. Os pincéis maiores, que esse aqui é um pincel de acabamento, esse aqui é bem pequeno, é porque a tela está muito próxima, a câmera está muito próxima, mas esse é um pincel bem pequeno, né? Ele é menor do que um palmo aqui, ó, né? Já esse outro aqui já é bem menor, ó. Ele ainda é menor, deixa eu ver aqui, ó, do que esse outro, né? Então são pincéis, como é acabamento, são pincéis que você pega mais próximo mesmo aqui, ó, tá? Mas é bom você estar sempre com o rosto afastado da tela, tá? Então mesmo que você pegue aqui, você afasta o rosto. É, já esse pincel aqui, ó, que eu estou mostrando para vocês, eu não, acho que não vai dar para ver todo, porque ele é bem grande, ele é maior do que um palmo, assim, ele deve ter quase 40 centímetros de cabo. E é pincel que quando você vai marcar grandes áreas, né, você vai fazer pintura com marcação de grandes áreas, você pega ele no final, esse aqui, ó, deixa eu mostrar aqui para vocês, aqui, ó, você pega ele no final para ficar bem afastado da tela, tá? Esse aqui é um, desculpem, é um pincel da Keramik 590, número 8, né? Um pincel que a gente chama de língua de gato, né? Eu também uso ele para preencher algumas áreas, mas mais raramente. Vamos lá, vamos caminhar aqui. A Gerolina, obrigada. Eu, quando pinto, tenho dificuldade, às vezes, de encontrar o pincel que me adapte. Certo. É aquilo que eu falei, Gerolina. O artista, ele vai encontrar seu material, seu pincel, sua forma, né? É por isso que eu tenho essa técnica aqui, que eu acho particular. Eu sei que tem outros artistas que devem ter essa técnica aqui, mas é a minha técnica que eu fui encontrando ao longo do tempo. Então, assim, eu não comecei assim, né? E aí você vai encontrando o pincel que você gosta, a cor que você gosta. É por isso que eu falei para vocês experimentarem. Vocês podem experimentar, se vocês quiserem, outras variações. Olha só, eu acabei pegando outro pincel, mas é a mesma coisa, né? Mas deixa eu terminar com o mesmo. Eu comecei com um só e vou terminar com ele. Vocês podem ver outras variações de cores, né? De azuis, de vermelhos, de amarelos, né? Mas eu aconselho sempre que vocês tentem com cores monopigmentadas, né? Ou seja, aquela referenciazinha que eu mostrei lá para vocês, PB 29, no caso do azul Ultramar, aqui, ó, tem aqui, né, PB 29, ele é o único pigmento. Então, vai ter umas cores que você vai encontrar que vão ter 2, 3, 4 ou até mais pigmentos. PB 29, aí vai ter o PW6, que é o branco de titânio. Então, já vai estar misturado com o PB29, já vai fazer uma outra tonalidade, né? E no final, não sei nem por que eu já puxei esse assunto de novo. A Vera Lúcia, eu também gosto de pintar com pincéis pequenos. Legal. A Mara Regina, moro na fronteira do Sul Gaúcho, adorando esta live nesta noite fria. Eita, o gaúcho deve estar bem frio mesmo, hein? A Gerolina, lindos esses pincéis, qual o número? Acho que é daquele que você mostrou. Que tá perguntando. Aquele que eu mostrei é o... Esse aqui, né? Deve ser... Esse aqui é o
590 da Keramike, o número 0, aliás, o número 8. Tá? Número 8. Já esse aqui, você vai encontrar na Keramike também, eu não lembro o número dele exato, mas você vai encontrar, esse aqui é como se fosse uma réplica da Keramike, ou Keramike é a réplica, né? Porque esse aqui é uma marca chinesa, desses sites chineses, né? Esse aqui, ó. Tá? Ele é o 20/0. Tem o 20/0, o 20/10, tá? Você compra um kit com vários pincéis desse, é bem legal. Eu encontro bastante coisa na China, tá? E eu não tenho preconceito com essa coisa, né? Tem gente que tem que usar o pincel, é muito caro, pelo de Marta, não sei das quantas e tal. O pincel, para mim, ele tem que funcionar, tá? É claro que os bons materiais, eles têm tecnologia e eles são desenvolvidos para realmente facilitar. Mas tem coisas que você substitui tranquilamente. Esse pincel que eu mostrei para vocês, o 20/0, ele é bem mais em conta do que um pincel da Keramike, por exemplo, né? Do que esses pincéis, ou um pincel importado de marcas famosas e tal. Aqui eu só dando uma finalização, um acabamento, que acabou ficando meio transparente aqui. E aí não é legal, né? Ficar transparente. Se ficar transparente, gente, vem com outra camada quando ainda não tiver totalmente seco, tá? Porque se você passar outra camada com ele seco, você vai ter que passar a camada em toda a pintura, uma segunda camada em toda a pintura. Eu vou só me afastar um pouco, me levantar um pouco aqui, me afastar para ver como está ficando a pintura. É um conselho que eu dou para vocês, é se afastarem um pouco quando vocês estiverem pintando a tela. Legal. A Marilza, o artista do Artes é o contrário, faz tudo com um pincel enorme, número 16, de cabo amarelo. Isso, exatamente. Eu conheço o trabalho dele, muito legal. E é isso. O legal, gente, é essa diversidade que a gente tem de artista, de técnicas, né? Eu conheço o trabalho do Duartes. E aí, é muito legal. Ele começou a carreira dele, ele começou como letreiro, né? Pessoa que faz aquelas faixas com letra. Aí ele falou que, por conta disso, ele desenvolveu a habilidade de utilizar o pincel grande, aquele pincel grande, pincel bem simples, aquele de cabo amarelo, né? E é isso, a gente tem muito artista bom no Brasil, com uma diversidade enorme de técnicas, né? De ensinamentos, e tá valendo, todo mundo tá ensinando, tá mostrando seu trabalho. Eu acho muito legal. Muito legal. Aqui, gente, eu tô fazendo o brilho, né? O brilho do pimentão. Eu coloco um pouco mais de empastamento, ou seja, mais tinta. Sempre que a gente vai fazer os brilhos, é interessante você colocar um pouco mais de tinta e mais volume, tá? E aí o segredo é você, aqui, ir suavizando aqui nas bordas, tá? Ir suavizando para não ficar um corte, né? Não ficar um corte.
limpando sempre o pincel. A Cláudia, obrigado pela dica do pincel. Por nada. Estou na fase inicial de pintura e ainda estou achando o que me facilita. Acho que é do pincel. Certo. A Gerolina disse, não conheço essa marca aqui onde moro. Qual? Keramik? Isso, ela disse, o mais encontrado é o Condor. Pronto. Condor. É, acho que é a mais comum, né? E é quando tem pincel suficiente para você pintar tudo, né? Para você utilizar todo tipo de pincel, tá? A Keramik é uma marca mais conceituada entre os artistas, é uma marca mais nobre, né? Mais famosa, tá? E você vai encontrar nos sites de venda, nesses sites especializados de pintura, tá? Vai encontrar facilmente. Mas o Keramik resolve. Tranquilamente, o Keramik vai resolver. Aliás, desculpem, gente. Às vezes eu tô pintando e aí eu fico meio distraído no que eu tô falando. O Condor, né? Da Condor vai resolver completamente todo o trabalho. Ó, falta pouquinho já, tá? A gente vai fazer essa parte mais escura. Eu começo aqui com um preto cromático que a gente fez, né? Aqui eu vou segurar um pouquinho a minha mão aqui, tá? Eu uso, gente, em telas maiores, eu uso um tento, que é um objeto, eu acredito que vocês conhecem, né? Mas para quem não conhece, é uma varinha que a gente apoia a mão aqui em cima, né? Mas aqui, como eu não tenho tento, eu estou segurando a minha mão com a outra mão aqui em cima do cavalete, só para não borrar muito essa parte aqui da panela. Sendo que, como ela é um objeto artesanal, essa panela, ela é meio irregular mesmo, né? Então não vai ter problema se eu entrar um pouquinho com ela. Itamar Silva, gostei da forma que você demonstrou sua percepção da pintura, mistura de cores e pinceladas. Já faço algumas pinturas, mas não fico satisfeito com os tons que eu encontro. Vou tentar aprimorar. Grato demais. Pronto, Itamar. Talvez esteja faltando justamente isso, você trabalhar com a dessaturação das cores, tá? Você usar, mesmo que você utilize cores prontas, por exemplo, como você utilizar um verde já pronto, mas você misture com um vermelho, mesmo deixando verde, para dessaturar, né? O que eu não aconselho, tá? Eu aconselho quem quer começar mesmo, quem quer estudar, a trabalhar só com as primárias. Deixa de lado um pouquinho as cores que você tem em casa, talvez, né? Isso eu estou falando para ele, mas para todo mundo. Deixa um pouquinho de lado essas cores. E quando aprender bastante, retoma a usar algumas secundárias e tal. Tipo aqui, eu fiz um verde que parecia um verde inglês, né? Então você pode, ao invés de pegar o amarelo de cádmio e o azul ultramar para fazer um verde parecido com o verde inglês, usar e tal. Só que aí você vai ter uma diferença de harmonização dos pigmentos, né? Então um pigmento, quando você usa só as três primárias, você está usando, por exemplo, uma tela dessa, ela está toda harmonizada com as cores, porque você tá trabalhando só com primárias, só com os mesmos pigmentos. São quatro pigmentos aqui se repetindo, né? O pigmento do azul, do vermelho, do amarelo e do branco. A Irene, fica tranquilo, bora pintar. Bora pintar. E a Marilza Talvanes, está lindo demais e ainda vai sobrar tintas. Vai sobrar. Eu postei lá no meu
no meu Instagram, tá? E aí eu aconselho vocês a acompanharem, porque eu dou pequenas dicas lá, né? Do dia a dia e tal. Então, eu postei lá uma dica de como guardar as tintas, tá? E aí vocês podem ver, talvez vocês já saibam, já tenha visto outros artistas fazer, que é com papel alumínio, né? Mas vai lá, aí nos stories tem lá os... Como é que chama aquilo lá, Marcelo? Favoritos, é? Fica, né? Eu não lembro bem o nome. Eu pus lá, e aí você procura... Espera aí que daqui a pouquinho eu procuro. Que tem lá essa dica e tem outras dicas, entendeu? Então vai sobrar muita tinta aqui, eu vou guardar essas tintas. Quando eu for fazer uma outra pintura, eu vou utilizar elas. Aí eu só modifico, tá? Eu modifico se eu precisar, por exemplo, se eu precisar de vermelhos e eu ver que o vermelho precisa ser mais amarelado, eu vou fazer isso, né? Se eu perceber que o vermelho precisa ser mais azulado, aí eu vou misturando, vou fazendo isso. E facilmente a gente aproveita a tinta, não precisa jogar fora, tá? Então é até melhor que você faça um pouco mais e depois você... Aqui eu vou só suavizar um pouco, né? Vou pôr um pouco mais de tinta, a tinta tá pouca aqui. Então, não precisa você fazer pouca tinta com medo de perder a tinta, gente. Você pode guardar suas tintas. E a tinta óleo, ela não tem data de validade. Ela tem, no tubo você vai encontrar, porque a legislação, né, a legislação nacional, ela obriga o fabricante a colocar uma validade. Mas a tinta óleo, ela não tem validade, tá? Ela não vai vencer se o tubo tiver... bem guardado, bem tampado e tal, ele vai funcionar, ele vai guardar a tinta por décadas, tá? Gente, teve alguns acabamentozinhos aqui que eu acabei dando uma pincelada, e isso eu vou resolver depois, né, com a cor da panela, tá? Posso até usar um pouquinho de branco aqui, para dar um pouco mais de brilho, e não vai... prejudicar. A Gerolina, toque muito suave de sua mão, excelente. Obrigado. E a Norma Crespo, boa noite, mestre Florianópolis, Santa Catarina, adorei. Boa noite, Norma. Obrigado por acompanhar, tá? Quem quiser, quem puder, gente, ficar aí e acompanhar, vamos seguir, né? Vamos seguir? Eu acredito que mais alguns minutinhos aqui a gente termina. Não vai chegar a 3 horas de live como na aula passada, na live passada. O cabinho, ele é bem rápido. Bem mais rápido. Aqui, ó, gente, para não ficar um corte, né? O lance é esse, não ficar um corte aqui. A gente vai... limpa o pincel, eu tirei o excesso aqui e vou suavizar primeiro, tá? Vou suavizar. É claro que ele vai ficar uma diferença, porque não é como aqui que tem essas mudanças muito... Aqui a mudança é mais brusca, né? Mas ele não vai ficar também... um corte, né? Um buraco, né? Acho que é isso no pimentão. Depois a gente dá uma olhadinha, ver se faltou mais alguma coisa. Qualquer coisa, se eu olhar que faltou mais alguma coisa, eu for fazer mais algum detalhezinho, eu posso postar lá um vídeo no canal. E aí, como eu estava falando para vocês, me acompanhe lá no Instagram, tá? O meu Instagram é Talvanes Moura, né? O meu arroba lá. Que lá eu posto muita dica. Dicas mais rápidas. De limpeza de pincel, de material que você comprar, né?
Enfim, eu posto bastante coisa lá. Tem as caixinhas de pergunta que eu deixo lá para as pessoas perguntarem coisas, e aí eu gravo vídeos. Vamos passar agora pro cabinho. Tá? Ó, comecei com esse verde aqui. Nem sei mais qual ponto que eu isso aqui. Comecei com esse verde aqui. E vou mesclando com esse mais quente. Ele vai tendo uns gominhos aqui, as formas, os formatos, né? Aqui eu vou ter o nosso tom mais escuro. E aqui é só percepção, pessoal, é só percepção, tá? É olhar o formato, esqueçam o objeto, tá? Se você quer pintar assim, esqueça o objeto. O que é esquecer o objeto, Talvanes? É esquecer que você está pintando um pimentão, tá? É esquecer qualquer coisa. Se você for pintar um olho, esqueça que você está pintando um olho. Olhe só para essas variações de cores. E aí, quando você menos esperar, você vai ter o objeto que você quer na sua frente, né? Seja um olho, seja uma boca, seja qual objeto for. Vou pegar um pouquinho de branco, né? Porque eles têm um brilho aqui, uns brilhozinhos aqui, mas não pode ficar muito branco, tá, gente? O branco não pode ficar puro, então ele já vai se misturando aqui, ó. A Irene, fiz o meu tento para a tua aula. Tá linda. Legal, legal. Gente, eu queria saber quem está fazendo, quem já está fazendo a pintura, né? Coloca aí, hashtag tô fazendo. Assim, não agora, mas está fazendo em casa, já fez a marcação, já fez alguma coisa. E, gente, não deixa de me mandar, me marca, posta, né? Vamos postar e tal, e marcar o curso, né? Pra isso vai me ajudar também a propagar mais o trabalho e tal. Então, quem puder fazer e postar, eu já agradeço. Aqui a gente vai ter um tom mais misturado aqui com escuro, mas ele não é tão escuro. Ele não é tão escuro quanto aqui, né? Ele se mistura. O Alexandre aprendendo muito. Valeu, Alexandre. Quem tiver mais perguntas aí, não só sobre a tela, né, que está pintando, mas sobre pintura. Sobre pintura. Pode escrever aqui que Talvano responde. Qualquer coisa vocês podem ficar à vontade aí para me perguntar. Eu quero ser sabatinado, né? Pessoas, estou aqui para isso. Esse é um momento para a gente conversar, para eu tirar dúvida de vocês sobre qualquer coisa de pintura que eu saiba, né? Eu não sei de tudo, então, que eu souber, se eu não souber, eu vou atrás. Fugir um pouquinho aqui, né? Mas isso a gente tira quando for fazer o fundo, tá? Você pode também usar, quando você fugir assim, você pode usar também um papelzinho, só para tirar o excesso, ó, papelzinho higiênico. Acabei dando uma pincelada por fora aqui e tirei, né? Quando a gente for fazer o fundo, a gente vai fazer um negócio mais igual aí. Aqui, gente, muita variação de tons, de verdes, né? E vem aí a questão da percepção, né? Vai bater na questão da percepção, tá?
que é uma coisa que a gente só vai aprender fazendo. Você só vai perceber as coisas fazendo. A Irene está dizendo que preparar as tintas para uma obra é uma terapia. Exatamente, Irene, exatamente. Encara como uma terapia, é uma terapia. Toda... Bati de novo aqui no microfone. Acabei até pintando ele. Toda a pintura, ela é uma terapia, né? E aí, como eu sei que muita gente busca a pintura como algo mais terapêutico e tal, eu tento sempre aconselhar. Não se afobe, não se apresse, não ache que você não é capaz, tá? É, tudo é um processo. Tá? Eu não nasci sabendo, eu não faço isso de hoje. É, eu ainda tenho muito o que aprender. E todos nós temos, então não se preocupem, apenas se divirtam com todo o processo. Vai fazer esse cabinho aqui? Se for preciso, passe um dia inteiro no cabinho. Mas se divirta com isso, né? Busque se aprimorar, né? Não se julgue demais também, tá? Porque como eu sei que as pessoas usam muito, trabalham muito como terapia, como algo terapêutico, podem acabar fazendo o inverso, né? Deixando a pintura algo cansativo, né? E não é minha intenção isso. Então, é realmente uma terapia. Pintar, fazer as cores, né? Como a Irene falou. Eu, quando vou fazer uma tela, eu passo o dia inteiro fazendo as cores. Um dia, basicamente, só encontrando os tons, né? Às vezes, um retrato, só a pele eu encontro 20 tons, né? Variações pequenas, variações de tons. Então, é não se preocupar com o tempo. A Rosiane, professor, qual o tamanho desta tela? O tamanho dessa tela é 20 por 30. Tá? Eu estou usando uma telinha 20 por 30. E tá na lista de material. Acho que a Rosiane foi a pessoa que entrou, que disse que não entrou lá no grupo, foi? Entrou no grupo do WhatsApp e disse que não. Lá a gente vai disponibilizar no grupo do WhatsApp a lista de material. Tá? O Itamar também disse que já preparei minha tela, entrei no grupo hoje, só estou sem a referência. Pronto, Itamar. Eu prometo aqui para vocês, assim que a gente concluir aqui, o Marcelo vai lá colocar as referências. A gente colocou 3 referências. Opa, acabei pegando muita tinta aqui. A gente colocou 3 jeitos diferentes da referência. A gente colocou só a fotografia, como vocês estão vendo aí no cantinho. A gente colocou ela quadriculada e a gente, para facilitar, a gente já fez o desenho, então a gente colocou ela desenhada também, certo? Para que não tenha desculpa de fazer, né? De não fazer. O Alexandre Ferraz, vou ter que sair, mas hoje foi ótimo. Ô Alexandre, valeu, meu amigo, muito obrigado, tá? Obrigado pela sua participação e... Não deixe de fazer o trabalho, tá? Um grande abraço. A Mara Regina, vou fazer esta obra em papel Canson 300. Preciso fazer a base em gesso acrílico e também risco em terra de siena. Sim, você precisa fazer a base do papel, porque o que acontece é que se você não fizer a base, com o passar do tempo, o papel vai estragar, tá? É uma forma de você proteger, inclusive é igual a proteger a tela, mesmo sendo um estudo, tá? Mas é bom você fazer, né? E com relação a
Ela falou o que da Terra de Siena? Ela falou risco. O risco em Terra de Siena. Se, não você... sei se é a queimar a tela. Se é, eu não sei se eu entendi se você vai desenhar com Terra de Siena. Seria isso? Se for, pode ser também, gente. Pode, ao invés de você desenhar com carvão, né, você pode desenhar com a tinta já, né? É mais difícil, é mais complicado. Não sei se eu entendi. Se você quiser esclarecer mais, só esse finalzinho aí. Estamos chegando ao final aqui, né? Estamos chegando ao finalzinho, aos finalmente. E quando vocês forem fazer, não esqueçam, olhem mais para a referência do que para mim, do que para o que eu estou fazendo, tá? Porque se vocês olharem só para o que eu estou fazendo, vocês vão tentar copiar uma receita, né? Aqui vai ter uns detalhezinhos aqui, gente, que a gente vai fazer depois com o fundo para dar uma clareada, e aí a gente vai usar um outro pincel, tá? A gente vai usar o pincel da Condor também, o 422, que é um pincel parecido com esse, só que o pelo dele é mais longo, que vai fazer uns detalhezinhos, né? É um pincel que a gente usa muito para trabalhar com cabelo, com grama, tá? Faltando aqui um claro aqui. E aí a gente vai fazer com ele no momento que a gente for fazer o fundo. A Rosiane está perguntando, professor, tem algum link disponível para se ter acesso ao desenho para baixar? Tem algum quê? Link. Link. É... Rosiane, é? Isso. Rosiane, você está no grupo do WhatsApp? Se você estiver no grupo do WhatsApp, daqui a pouquinho, assim que terminar a live, nós vamos disponibilizar lá para quem entrou agora e ainda não viu os links, tá certo? Se não, se você não está no grupo, entra lá no grupo, tá bom? Por que a gente não disponibiliza o link aqui? Porque como a gente fica lá mandando todo o material, todos os assuntos, então a gente pede que as pessoas entrem no grupo, que aí a gente reúne todo mundo num só lugar, tá? É porque quando você entra... ela respondeu se está no grupo? Ela disse que não, não. Pois se você puder entrar, tá? Não se preocupe, o grupo a gente não manda, não fica mandando... sei lá, muitas notícias fora do assunto, da pintura. Na verdade, a gente só manda mesmo links e algumas notícias do curso, tá? Então é interessante você entrar lá, porque lá é que está disponível o link, tá? Porque a gente resolveu fazer assim para não ficar postando link toda hora, fica mais difícil, a gente se encontra lá. A gente encontra lá. Pode, tudo bem? A Maria Maísa, amei a live. Parabéns, Talvanes, por dividir seu precioso conhecimento. Admiro e aprecio demais seus trabalhos. Maravilhoso. Obrigado, Maria Maísa. Gente, só concluindo aqui. Aqui, onde tem os encontros das cores, a gente sempre dá aquela... suavizada, né, ó. Eu vou suavizar aqui para que não fique estranho, parecendo que tem um corte. Aí eu limpo o pincel sempre e vou fazendo. Bom, pessoal, me parece que a gente concluiu aqui, tá? Se precisar fazer alguma coisa, porque às vezes eu olho a pintura e aí eu vejo, opa, faltou isso, faltou aquilo, eu faço um videozinho e posto lá no... posto aqui no YouTube, né? Vou postar no YouTube. Opa! Acabei pegando muita tinta aqui. Vou só pôr um pouquinho de branco aqui.
mas pouquinho. É só para clarear um pouquinho esse tom, que eu acho que ele ficou muito escuro. Ah, Rosiane, este grupo é para quem são seus alunos? Estava perguntando. É para os alunos desse curso aqui, tá? É esse curso gratuito. O link está fixado aqui no chat, esse link. Isso, o link está aí no chat, tá? É para é pro pessoal que está fazendo esse curso aqui, né? Todo mundo que está fazendo esse curso aqui, que quer executar essa obra, então tem esse grupo lá. Sim, e a Mara, ela quis dizer queimar o papel com siena. Pronto, precisa sim, Mara. Precisa sim queimar o papel com siena, tá? É, do mesmo jeito que você faz na tela. Você só faz... Uma outra coisa, gente, que eu aconselho quem quer economizar também para fazer estudos, é pegar uma gradezinha como essa de tela, tá? E você substituir o tecido. O tecido ele ainda é mais barato do que alguns papéis, né? Se você for usar alguns papéis, o tecido acaba sendo mais barato. Então você só tira, desgrampeia, se você souber fazer isso, né? Eu até tenho um vídeo ensinando aqui no canal. É, você tira, desgrampeia, tira o grampo, grampeia de novo e prepara a tela, né? E aí você vai tirando e vai guardando aqueles exercícios enrolados na tela enrolada. Eu estou fazendo aqui os últimos detalhezinhos com branco. Não deixo o branco como eu deixei aqui, eu estou apenas clareando, tá? Mas é isso. Eu acho que tá tudo ok aqui, né, Marcelo? Tá sim. Como eu falei, se eu tiver esquecido alguma coisa, eu posto um vídeo aí falando sobre isso. Bom, gente, eu fico acabando, mas eu fico vendo algumas coisas, aí eu vou... Tem alguns detalhes aqui que eles são melhores de fazer quando tiver um pouco mais seco, tá? Por isso não vai dar para fazer agora. Ele é mais para cá. Como esse detalhe aqui que eu estou tentando fazer, mas eu vou deixar fazer mais seco, quando for fazer a próxima live. Bom, gente, eu acho que é isso aqui por enquanto, né? Eu espero que vocês tenham aprendido, eu espero ter passado um pouco de conhecimento, dividido um pouco do que eu sei, tá? Peço a vocês que me sigam nas redes sociais, entrem lá no meu Instagram, me sigam lá, porque lá eu deixo bastante dicas importantes também. Compartilhem esse curso, tá ok? Façam, tentem, tá? Não se limitem só a ver, mas e não tenham medo de fazer, não tenham medo de errar, façam, tentem fazer, tentem executar essa obra. Se tiver dúvida, pode me mandar foto, aí manda perguntando o que é que pode fazer, como é que pode melhorar, né? Eu faço, eu falo, eu resolvo, eu respondo todo mundo que me mandar, tá certo? Se ficou, tem mais alguma dúvida aí, Marcelo? A Marilza, obrigado, Talvandes e Marcelo, ótima aula, muitas explicações, bom descanso para todos. Obrigado bom, também. Obrigado, Marilza, obrigado a todos. A Gerolina, obrigado pela aula de hoje, foi muito proveitosa. Obrigado também, Gerolina. Obrigado a todos vocês, tá, gente? Treinem, executem, postem, me marquem, perguntem, tirem dúvidas, tá certo? E vamos pintar, vamos deixar o mundo mais colorido, mais feliz, mais alegre, tentar esquecer um pouco, às vezes, os problemas que nos deixam tão perturbados, né? Que nos tiram um pouco o sossego. A pintura ajuda muito isso, ajuda muito a gente a continuar, né? A nos dar esperança. Ela não resolve os problemas, mas ela ajuda a gente. Então, eu vou ficando por aqui, tá? Eu agradeço imensamente a participação de vocês. Segunda-feira a gente está de volta, a gente vai fazer... Eu acredito que a gente termina essa parte aqui, a gente vai terminar o curso na segunda-feira,
né? E, mas não se preocupe, a gente vai continuar com outras lives. Depois da segunda-feira, nas outras segunda-feiras virão outras lives. Eu agradeço imensamente o carinho de vocês, a atenção de vocês. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço e até segunda-feira, se Deus quiser.